Senhor meu Deus, obrigada por estarmos aqui, Senhor, neste encontro no Monte Manaim. Pedimos que o Senhor venha revelar-nos a Tua Palavra. Pai, para que possamos viver cada dia, cada instante que está sendo de perto anotado nos céus. Tudo que fazemos, pensamos, agimos, que o Senhor sabe, que o Senhor confere, que o Senhor nos dê, meu Deus, percepção, força para usarmos a graça, que é o favor imerecido, o poder, a ajuda do Espírito Santo para executarmos tudo aquilo que o Senhor espera de nós. O Senhor nos promete nos fazer voarmos como águias, asas para alçarmos voos altos como águias. Mas nós somos ovelhas, e o Senhor é pastor das ovelhas através de nós. Que privilégio, meu Deus, que honra, que dádiva é viver no tempo que vivemos, é termos a revelação do reino na nossa perspectiva em tudo na vida, enxergar com os olhos da revelação. Obrigada, Senhor, porque são muitos os chamados, poucos os escolhidos, e eu faço parte desses poucos. Esse pastor, essa pastora, esse bispo, essa bispa que está aqui, faz parte desses poucos escolhidos. Obrigada, Senhor, porque temos a palavra do Senhor e a Bíblia. Podemos ter quantas Bíblias quisermos para pautarmos a nossa vida na revelação. E esse tempo que vivemos é um tempo de glória, é o tempo da implantação do Teu reino, reino dos céus. E o Senhor tem nos usado nesse espírito apostólico, nesse rompante, nesse atrevimento, nessa ousadia, debaixo dessa unção tremenda, para levarmos a verdade da Tua palavra que é revelada de forma destemida. Pai, eu te agradeço, Senhor, porque a Tua palavra é real, é fiel. O Senhor é fiel à Tua palavra. E pontos e vírgulas das Sagradas Escrituras se cumprem. E nós aqui, Senhor, podemos aqui no Monte Manaim, de todo o nosso coração, com todas as forças da nossa vida, orar e te agradecer pelo nosso nome escrito no livro da vida, pela salvação das nossas almas. Te agradecer porque já estamos reinando em vida com o Senhor Jesus através do reino dos céus aqui na terra, e reinaremos por toda a eternidade. Senhor, nós vamos estudar o Apocalipse, e sem revelação vira uma confusão, porque o Apocalipse, Senhor, nós sabemos que não é um livro de história, mas é um livro que tem que ser decifrado, é um livro cifrado, selado, e para os religiosos não há compreensão, mas para nós que somos os revelados, dentro do nosso espírito, o Teu Espírito decifra, o Teu Espírito revela, o Teu Espírito traz à tona. Se tem uma coisa, meu Deus, que eu tenho amado de paixão a cada dia da minha vida, desde a primeira vez que isso me aconteceu, é poder ser confrontada pela revelação da Tua palavra e descobrir quanto caminho eu ainda tenho que crescer, quanto eu ainda tenho que aprender e quão profundo eu ainda tenho que mergulhar nas águas da revelação do Teu Espírito, que são glória. Esta é a glória maior aqui na terra, primeira salvação.
e depois comer dessa comida forte, que é o maná que só os revelados recebem. Esse alimento forte que nutre, que empodera, que levanta, que nos faz agir, que nos faz tomar decisões sábias. Obrigada por tantos antepassados nossos, por tantos que nos deixaram tantos ensinos e podemos hoje nos deliciar com tamanha grandeza, perfeição de tudo que o Senhor é, o ser perfeito, imensurável, glorioso. Obrigada, Senhor. Obrigada porque a Tua palavra nos promete um trono junto com o Senhor Jesus, onde nos assentaremos com Ele. Uma coroa de glória sobre a nossa cabeça eternamente. Que grandeza, Senhor, é o reino dos céus. E o Senhor tem nos elevado a essa glória dia após dia. Sentimos o sabor na nossa boca dessa delícia que é desfrutar do reino dos céus. Nós te amamos, Senhor, de todo o nosso entendimento, de todo o nosso coração, de toda a nossa mente. Não tem nada na nossa vida que é mais importante que o Senhor, do que a Tua obra. Porque o que nós levaremos daqui são as nossas obras. E eu quero ter muita alegria de apresentá-las ao Senhor. Que sejam muitas, que sejam milhões, se possível, milhões de milhões, bilhões, incontáveis pedras na minha coroa da eternidade. E assim também eu oro por esse companheiro, por essa companheira que está aqui. Nos dê, Senhor, um temor reverencial a ponto de nos constranger. Um temor à Tua palavra, um temor ao Senhor. Como nós aprendemos com Salomão, que lá no final de Eclesiastes, depois de ter vivido tudo, ter tido tudo aqui na terra, disse que o que realmente importa nessa vida é temer a Deus. Ensina-nos a temer o Senhor com todas as nossas forças e nos submeter, Senhor, com obediência absoluta, obediência simples, como um soldado. Soldado não tem que entender, ele entende que ele faz parte de um plano e ele faz o que ele é ordenado a fazer e não questiona. Que tenhamos esse espírito, Senhor, servo, esse espírito servo, que possamos de fato em tudo, na nossa ordenança, no nosso chamado ministerial, sermos intrépidos como um leão. Porque o maior foco e único, acima de tudo, de todos, é o Senhor. Acima de nós mesmos. Acima das pessoas que amamos, acima de coisas, acima de qualquer coisa, pessoa, situação que aqui na terra é passageira. Que os nossos olhos sejam altos, firmados no autor e consumador da nossa fé, que é o Senhor Jesus. Que privilégio estar aqui, Senhor. Eu amo tanto orar ao Senhor aqui no Monte Manaim. Eu amo tanto as reuniões ministeriais. Eu amo tanto esse tempo que nós temos juntos aqui, onde o Senhor trabalha tão profundamente em nós. Eu amo tanto os nossos companheiros, esses companheiros que estão aqui, que são tão preciosos e valorosos. Eu amo tanto, Senhor, a Tua obra. E nós estamos aqui, Senhor, porque nós amamos, queremos agradá-Lo e, acima de tudo, porque tememos. Só o que vem do Senhor é que é bom. O Senhor é o único caminho, todos os outros caminhos são caminhos maus.
E a tua palavra é clara que o caminho estreito é o que leva à vida eterna e o caminho largo é o que leva à perdição, é o que leva à destruição, ao abismo. E por este caminho largo muitos passam, muitos escolhem. Poucos são os que entram na porta estreita. E nós estamos aqui, Senhor, porque nós não queremos facilidade. Nós queremos uma vida inteira de sacrifício, de glória, de vitória, de milagre. Um ministério de milagre, um ministério de sinais e maravilhas. Porque o Senhor não mudou. E nós somos os profetas desta geração. Temos o óleo sobre a cabeça. Temos a mão direita do nosso Abraão sobre a nossa cabeça. Temos a bênção, a ordem do ide. Somos discípulos e seguimos firmes, Senhor. Ajuda-nos, Espírito Santo, porque sem o Senhor é impossível. Eu não tenho capacidade nenhuma de estar aqui. Ninguém que está aqui tem capacidade nenhuma de estar aqui. Quem é o Senhor. Nós somos servos. E o servo não sabe o que o Senhor faz. Mas o Senhor disse assim: não vos chamo mais servos, porque servos não sabem o que o Senhor faz. Mas eu vos chamo amigos, porque tudo aquilo que eu recebi do meu Pai, eu vou entregar para vocês. Eu vou revelar tudo para vocês. E ninguém tem maior amor do que este, do que entregar a sua vida por amor aos seus amigos. Obrigada, Jesus, pela obra da cruz e por esse tempo que nós estamos vivendo, o tempo do fim. Obrigada, porque somos a igreja viva, a igreja gloriosa, a igreja que reina e reinará para sempre. Revela-nos a tua palavra, o Apocalipse, e trabalhe pesado em cada um de nós, e através de nós, na vida de todos que nos cercam, nosso povo, a nossa igreja, aquela da qual iremos prestar contas ao Senhor. Porque as ovelhas não são nossas, são do Senhor. Ajuda-nos, Espírito Santo, nós pedimos, Pai. E te agradecemos por tudo e por tanto. Tanto que não merecemos. Mas o Senhor é maravilhoso. E te agradecemos por isso. Porque o Senhor é todo maravilhoso. Obrigada, Senhor. Nós te agradecemos, nós oramos. Em o nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Vamos dar uma salva de palmas. Glória a Deus. Bom dia, boa tarde. Boa tarde. Paz e luz. Deus abençoe todos vocês, rico e abundantemente, em nome de Jesus. Se deixar, a gente fica o tempo todo orando, né? É tão bom orar assim, ainda mais aqui no Monte Manaim. Conversar com Deus, sem reservas. Sem reservas. Rasgar o coração, rasgar a alma. Enxergar a nossa insignificância, a nossa pequenez e a grandeza dele que ele mostra na nossa vida. Isso é maravilhoso demais. Hoje nós vamos mergulhar profundamente no Apocalipse. Escatologia significa o estudo do final dos tempos. Nós estamos no tempo do fim, que é o tempo que antecede a última hora, o final dos tempos. Estamos na última hora, o tempo que antecede o arrebatamento da igreja de Jesus. Então, nós vamos trabalhar pesado aqui hoje nesse estudo. Com a ajuda do Espírito Santo, vamos compreender coisas grandiosas e ficarmos maravilhados. Eu fico encantada com o Apocalipse. Eu tenho muita expectativa, eu tenho muita alegria, e maior alegria esta é saber que já está acontecendo,
e nós já estamos no reino dos céus. Não é maravilhoso isso? Só que não é no montante, é nas obras, né? Ninguém vai com as outras, não. Ninguém vai, porque eu estou grudadinho com meu marido, com meu filho, ele é maravilhoso. Ele tem obras, então eu vou junto. Não é assim, não. Cada um vai prestar conta de si. E o galardão virá pelas obras. Então, o reino dos céus é tomado por esforço. Nós sabemos que temos que construir o nosso destino eterno aqui na terra. E essa responsabilidade, a gente não fica falando muito do Apocalipse, apesar de pregarmos toda a palavra de Deus, porque cremos nela toda. Ela é a palavra de Deus, ela não é a palavra da Daniela, ela é a palavra de Deus. E ele vela para cumprir a sua palavra. Nada do que está escrito dentro do seu tempo deixou de cumprir. E tudo que está escrito como profecia vai cumprir, como tudo cumpriu até aqui. Tudo se cumpriu até aqui. Então, nós vamos para uma ótica de um futuro eterno, que cada um de nós teremos que passar por ele, e vamos passar com muita alegria. Mas depois nós vamos voltar para a nossa realidade, que é o hoje. A incumbência da igreja, que é da leoa parida, a esposa do leão de Judá. O que que a leoa parida faz? Ela gera filhos e defende seus filhotes com todas as forças. O que que a igreja viva, triunfante, gloriosa do Senhor Jesus faz? Ela ganha as almas e defende as almas, as vidas. Então nós vamos entender tudo isso, porque tem que ser fiel até a morte, não pode vacilar o pé. Vamos começar. Vamos abrir em Salmo 90, para a gente poder se assentar e estudar profundamente o Apocalipse. Eu preciso dizer que eu estou muito animada com esse estudo, e Deus é Deus de mistérios, né? Cada conversa que eu tenho com o apóstolo, cada um de nós, né? Cada conversa que a gente tem com ele, é uma virada que acontece extraordinária. Salmo 90, 1 e 2. E o 3 também. E o 4 também. Estou pegando aqui de... só para a gente ler esse que é mais curto, que é a base do nosso estudo. E depois nós vamos pegar Apocalipse. Oração de Moisés, homem de Deus. Quem escreveu esse salmo foi Moisés. Ok? Moisés foi o único profeta que escreveu sobre coisas já, profecias sobre coisas já acontecidas. Então ele profetizou sobre o passado. Ele não esteve no tempo de Noé, de Abraão, Adão e Eva, criação do mundo, Isaac, Jacó que se tornou Israel, Judá. Ele não esteve lá pessoalmente, é claro, ele não havia nascido, mas ele escreveu o Pentateuco, os 5 primeiros livros da Bíblia, porque Deus conversava com ele face a face, e por tudo aquilo que ele ouviu de geração em geração dos feitos de Deus. Então é maravilhoso isso, né? A multiforme operação e revelação do Espírito de Deus. Vamos lá. Senhor, Tu és o nosso refúgio, sempre, de geração em geração. Antes de nascerem os montes e de criares a terra e o mundo, de eternidade, vamos juntos, de eternidade à eternidade, Tu és Deus.
Vamos mais uma vez? Vamos juntos. Vamos falar três vezes. Vamos lá. De eternidade a eternidade, tu és Deus. Mais uma vez. De eternidade a eternidade, tu és Deus. De eternidade a eternidade, tu és Deus. Fazes os homens voltarem ao pó. Os homens voltam para onde? Ao pó. Dizendo: retornem ao pó, seres humanos. De fato, 1000 anos para ti. Nossa, isso aqui me estremece demais. São como o dia de ontem que passou, como as horas da noite. 1000 anos para Deus é como um dia. Um dia como 1000 anos. Ele faz o homem voltar ao pó, porque a carne veio do pó. O homem foi feito, primeiro Adão, do pó. E do pó voltará. Mas, antes da fundação do mundo, Ele nos elegeu, nos separou para Ele. O nosso espírito não veio do pó. Eu não vim da barriga da minha mãe. Eu não vim do meu pai e da minha mãe. Isso, a origem do nascimento, da fecundação de uma criança, é no pó da terra, que é lá na criação. A minha carne foi formada ali, da mesma forma você e todos nós. Mas o meu espírito, ele veio do Pai. Nós temos duas eternidades: a eternidade até o nascimento e a eternidade depois da morte. A primeira pergunta é: o que você quer para a sua vida na sua segunda eternidade? Para onde você vai? Você quer o tormento eterno ou a glória eterna? Quem acredita no reino dos céus? Quem acredita que o reino dos céus começa aqui na terra? Quem acredita na Nova Jerusalém? Na glória? Manda a mão, pastor. Eu sei que você acredita. Você está no reino dos céus, começa aqui e vai para a eternidade. Quem acredita no inferno? É, eu creio na Bíblia toda. Quem crê na Bíblia toda? Revelada, né? A letra mata, mas o Espírito vivifica. Palavra de Deus, pode se assentar. Vamos para Apocalipse. Mas antes de ler, eu quero explicar algumas coisas importantes. Quem está muito animado com o estudo de hoje, diga amém. Olha, é muito glorioso. Vamos falar um pouco de morte. Eu tenho 2 filhos naturais que só Jesus eu amo mais. Vocês sabem disso, que eu sou louca com os meus filhos. Ensino as mulheres do reino a serem loucas, apaixonadas e puxarem para si a responsabilidade de educarem seus filhos no caminho, que é o reino dos céus, que é Jesus. E o apóstolo valoriza tanto isso e tem isso como sagrado, de uma forma tão clara para a igreja, que um dos ministérios mais importantes do reino dos céus é o ministério da Bispa Bárbara, o Ministério das Crianças. Quando o arrebatamento da igreja acontecer, Jesus vai tirar a sua igreja, os salvos, e todas as crianças na inocência. A inocência nas nossas crianças tem sido perdida cada vez mais cedo. Por isso que o ensino que a madrinha
passa para as nossas crianças é um ensino profundo, a ponto de alimentar os adultos de uma forma tão intensa. Cada vez mais cedo as crianças têm perdido a inocência. E o que dita para Deus não são os números da idade cronológica, mas é o discernimento. A inocência e a maledicência. A bondade e a maldade. O discernimento no espírito. Já peguei casos que eu atendi em São Paulo de mulheres que desesperadas foram buscar uma ajuda espiritual, num trabalho espiritual, entrar na sala e falar para mim: apóstola, peguei meu filho de 9 anos de idade viciado em pornografia. 9 anos de idade. Meu filho tem 8. Então, de cara eu quero dizer, em nome de Jesus aqui, pastor, pastora que está aqui, formou família, se responsabilize de encher seu filho, encharcar seu filho. Encha seu filho do temor de Deus. Pega lá o final de Eclesiastes, depois que você vai ver. Salomão teve quantas mulheres ele quis, teve reinos e reinos. Salomão foi o homem mais rico da história. Salomão foi o homem mais sábio que já pisou nessa terra. E no final, lá em Eclesiastes, ele diz: diante de tudo que eu vivi, o que eu vejo que realmente importa na vida é temer a Deus. Repita comigo: temer a Deus. Quem não teme a Deus é tolo. Não tem conversa. Se não há em você um temor de Deus, eu oro todo santo dia pelos bispos, pelos pastores, pelos obreiros, pelos presbíteros, pelos missionários, pelos diáconos, por toda a igreja, todas as autoridades da igreja. Eu oro todos os dias, a começar por mim, apóstola, que sou a primeira que tem que ser assim, para que Deus venha nos dar um temor reverencial, um temor da revelação, a ponto de constranger. Minha opinião não vale, a sua não vale. É sobre a revelação, é sobre o reino, é sobre Deus. Primeira vez que eu fui fazer um culto fúnebre na minha vida foi de um dos homens que eu mais amei na minha vida. Se eu tenho uma pessoa que eu posso bater no peito e considerar um padrinho, uma pessoa que eu amei na minha vida muito e amo e vou estar com ele na glória. Primeiro culto fúnebre que eu fui fazer foi um dos maiores desafios que eu tive no meu ministério. Porque eu chorei demais. Que foi o do Bispo Cláudio. Bispo Maria dos Anjos está aqui e lembra que ela estava grávida e eu fui lá junto com ela. E eu chorava mais do que ela, e ela chorava e tentava ser firme e era forte. E eu também. Mas assim, foi uma luta, né? Pode sentar, bispo, obrigada. Mas ali era a dor da saudade. Eu chorei mais do que ela, porque ela já tinha mais maturidade do que eu espiritual. Ela já entendia o processo que tinha acontecido. Eu estava entendendo ainda. E foi meu primeiro culto fúnebre. E meu pai falou assim: você vai entrar pela Catedral da Esperança? E ele falava comigo, tranquilo, uma voz mansa. E ele estava com dor, porque ele também amou muito o Bispo Cláudio. E ele falava comigo com uma voz mansa. E eu copiosamente chorava de dor da saudade. E ele falava para mim com voz mansa: você vai entrar no altar lá em cima na Catedral da Esperança Apostólica e vai dar uma palavra e vai fazer o culto e vai lá na cidade de Cláudio. Foi na cidade de Cláudio, não foi? Lá na cidade de Cláudio. E vai enterrar ele. E vai estar junto com a esposa. Irmãos, o primeiro parto que eu participei na minha vida não foi o meu.
Ou da Bispa Maria dos Anjos. Eu não estava lá quando Claudinho nasceu? Estava dentro da sala com ela lá, assistindo Claudinho nascer. O que eu não entendia? E que meu pai entendeu, entendia, entende, e hoje eu entendo e nós entendemos. Um cristão revelado, quando o tempo finda aqui na terra, celebra. Celebra a salvação. Ele falou para mim, você vai puxar uma salva de palmas na hora que ele foi enterrado. E assim, depois disso, nunca mais eu parei. Virou até um hábito, né, nosso, né? Na hora que enterra o caixão, puxa uma salva de palmas. E quem é revelado, bate palma, né? Canta, eu recebi o convite do meu Deus para cear no reino dos céus. E bate palma e celebra. Virou um hábito. Mas isso não era um hábito antes. E para mim foi assim, eu não entendi não, mas eu obedeci. E deu certo. Eu olho para o Davi e para a Manu, que são, depois de Jesus, são as pessoas que eu mais amo na minha vida. Meus filhos, gente. A Bíblia diz que os filhos são herança do Senhor. Herança é um negócio que o pai e a mãe preparam uma vida para passar para o filho o melhor que pode. A herança de Deus para um pai e uma mãe são os filhos. E eu olho para eles e entendo, não são meus, nunca foram. Por isso que meu pai sempre nos ensinou, tem filho, ensina eles no caminho com seu bom exemplo, mas não gruda em você não. Não viva para os seus filhos não, viva para a obra, porque enquanto você cuida da obra, Deus cuida dos seus filhos, porque na verdade seus filhos nunca foram seus. Davi e Manu nunca foram meus e nunca serão. Eu nunca fui do meu pai e nem da minha mãe e nunca serei. Porque deles eu fui gerada. De mim e do Rodrigo, Davi e Manu foram gerados. Na biologia, na natureza, de forma humana. Mas só Deus dá o sopro da vida. Só Ele. Ele é o ancião de dias. Ele tem o poder dos dias. Ele tem o poder da vida. Ele tem o poder da morte. Se nós estamos vivos aqui, temos oxigênio para respirar, enquanto tem gente morrendo sem oxigênio, é porque Deus permite isso. Na pandemia eu aprendi a agradecer pelo oxigênio. Tem uns negócios que parecem doidos, né? Faz isso para você ver o tanto que seu peito vai explodir de gratidão. A gente reclama, né? Passa um fedor, aí você vai assim, nossa, que fedor, fica nervoso, que fedor, não sei o quê. Mas você já agradeceu pelo oxigênio? Parece umas coisas bobas. Começa a fazer para você ver. Se você não vai ver a vida muito mais linda depois disso. São hábitos de fé, né? Coisas pequenas que se tornam grandes e significativas. Meus filhos nunca foram meus, nunca serão. Por quê? Porque o Espírito deles veio de Deus. E será definido o destino eterno de cada um individualmente aqui na terra. Tricotomia, sempre falo isso, né? Nós somos um corpo, nós somos um ser tricotômico. Nós somos um espírito que mora num corpo, que tem uma alma. Aquele que semeia no espírito, do espírito colherá a vida eterna. Aquele que semeia a carne, da carne colherá destruição. O que que Deus quer de nós? Nossa alma. O que que o diabo quer de nós? Nossa alma. Porque o que que é eterno em nós? Nossa alma. Se você segue pelo Espírito, vive por fé, define sua vida na fé, em Deus.
caminha no temor do Senhor, em obediência. E obediência, muitas vezes, você não tem que entender. Falei isso aqui da última vez que nós estivemos aqui. Os três tipos de filho. Você não precisa entender, você tem que obedecer. Meu pai fala muito isso, obedece que dá certo. Então, se você vive no Espírito, do Espírito você vai colher a vida eterna. Mas a carne vem. Por quê? Porque o meio de Deus ter a sua alma para Ele é pelo Espírito, pela fé. E o meio do diabo ter a sua alma para Ele é pela carne. E o preço do pecado é qual? Vocês sabem o preço do pecado é qual? A morte. A morte. O título da mensagem do estudo, né? É o sucesso pelo ponto de vista de Deus. Apocalipse. O que é uma vida de sucesso para você? Os planos de Deus para mim e para você são maiores do que os nossos. Sim ou não? Sim. O que é sucesso para você? Quando você se imagina uma pessoa de sucesso, qual que é a plenitude desse sucesso seu, na sua concepção? O sucesso da sua vida para Deus tem uma definição muito clara. João 3,16. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito, o único da espécie, aquele que era, que é e que há de vir. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito. Ninguém é igual a Jesus, o único da espécie. Não tinha ninguém como ele e não tem e nunca terá. Ele é o primeiro e o último, o alfa e o ômega. Ele está com Deus desde a fundação do mundo. Ele é. Ele é o verbo que se fez carne. Deus criou tudo através dele. Ok? Sim ou não? Quem está entendendo? Pois bem, ele amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê, ou seja, é para todo mundo o reino do céu, sim ou não? Não! É para todo aquele que nele crê. O que, é crer? É dizer eu acredito, sim ou não? Eu creio que o diabo está amarrado. Está amarrado, bate o pé, quebra o salto, está amarrado. Amarrou, sim ou não? Não! Porque crer é uma inclinação de vida. Tudo condiz com a sua fé. O que você fala, o que você pensa, como você age, reage, decide, almeja. Uma pessoa da fé não vive de especulações, não é alienada, é uma pessoa de convicções, porque a fé é a dúvida das coisas que você espera. Sim ou não? Certeza, Bispo Luiz. A fé é a certeza das coisas que você espera, a convicção dos fatos que não se veem. Convicção, certeza, fé convicta. Eu sei o que eu estou fazendo, sei de onde eu vim, sei que eu estou num processo, repita comigo, processo. E sei para onde eu vou. Eu sei para que fui chamado, eu sei porque Jesus me curou, me libertou, eu sei porque eu estou no ministério e porque eu faço o que faço.
e sei qual colheita esperar. Como é que você sabe o que você vai colher? Conferindo a semente da semeadura. Isso é lei. Você vai colher o que você está plantando. Isso em tudo. Rodrigo botou uma frase hoje que eu achei maravilhosa no Instagram dele. Até botei lá no meu stories para o pessoal poder ver. Excelência não é um ato. Excelência é um hábito. Você só fica bom se você fizer mil vezes, repetidas vezes, fazer daquilo um hábito. Não é um ato de excelência. Eu não estou excelente. Se eu quero ser, eu não quero estar. Uma hora eu estou uma coisa, outra hora eu estou outra coisa. Volúvel, instável, inerte. Não, eu sou. Eu sou. Eu sou o quê? Se eu quero ser excelente, então eu vou perseguir isso até ser. E como é que persegue? Constância. Hábito. Hábito. Quais têm sido os seus hábitos? Qual que é o meu maior hábito que eu formei depois que eu cheguei num nível de maturidade espiritual há pouco tempo e peço a Deus que Ele me confronte com a palavra dEle? Minhas orações com Deus são muito... As minhas particulares com Deus, ninguém pode ouvir não, porque é muito engraçado às vezes. Porque eu tenho desespero de perder o primeiro amor. Não pode perder o primeiro amor. Por quê? Porque é o primeiro amor, essa consciência, essa clareza no entendimento, que te faz perseguir incansavelmente a glória, o reino, coisas grandes e firmes que não sabemos, que eu quero saber. Eu quero saber. E quem que vai me ensinar? O Espírito Santo na revelação do reino. Amém, gente? Vamos lá. Apocalipse 12. Então nós estamos num processo. Vamos de novo. Processo. Eu vou dizer, eu estou no reino. E você vai dizer, eu estou na festa. Ok? Vamos lá. Eu estou no reino. Não, mas a festa de vocês não está animada, não. Eu estou no reino. Agora eu vou dizer, eu estou na festa. E vocês vão dizer, eu estou no reino. Eu estou na festa. Por quê? Reino e festa é a mesma coisa. Festa e reino é a mesma coisa. Só adentra nos palácios de El Shaddai quem está no reino. Por que que Deus nos deu esta revelação da leoa parida nesse tempo que nós estamos vivendo? É muito importante nós firmarmos isso que o apóstolo fala tanto conosco. Deus tem dia, Deus tem hora, Deus tem lugar. Deus tem prazos, Deus tem datas, Deus tem profecias, revelações, execuções de todas elas. Por que que vê essa revelação da leoa parida agora?
A igreja como a leoa parida, a igreja que se levanta, o povo que se levanta como a leoa e não para enquanto não devora a sua presa e bebe o seu sangue, que não tem dó do inimigo, que parte para cima até acabar com ele, intrépido como um leão, na fúria de uma leoa parida, porque a igreja não é estéril, igreja estéril não é igreja, a igreja produz filhos. Porque Jesus é o leão da tribo de Judá. Eu e você estamos reinando em vida com Jesus e vamos reinar com Ele na glória por toda a eternidade. Agora, o arcanjo Miguel vai participar da festa, sim ou não? Não! E ele vai ficar muito feliz por isso. Por quê? Porque para nós reinarmos com Cristo por toda a eternidade, alguém tem que amarrar o grande dragão vermelho que nós vamos ver agora. A antiga serpente chamada o diabo Satanás. E quem que faz isso? Quem que vai fazer isso? O arcanjo Miguel. O arcanjo Miguel. Vamos lá, vou fazer uma analogia aqui para ficar bem claro. Me casei com o Rodrigo, nós vamos para a lua de mel. E eu estou vendo ele preocupado. E aí eu pergunto para ele: meu amor, você está preocupado? Ah, aquele vizinho meu feiticeiro. Estou preocupado. Mas meu amor, eu falo, eu te amo. E ele responde: mas eu estou num ódio daquele vizinho, mas eu quero acabar com aquele vizinho. Ah, que catinga daqueles feitiços que ele fica fazendo. Estou pensando aqui como é que eu vou acabar com ele. Na lua de mel. Parece ridículo, né? Pois é, mas é assim que crente sem revelação pensa. Pastor crente sem revelação pensa. Eles pensam que Jesus, o leão da tribo de Judá, que espera a sua leoa, o rei que espera a sua noiva adornada para as bodas do cordeiro, vai largar o reino, vai largar a festa para ir mexer com o bicho fedorento. Quem está entendendo, diga amém. Não vai. Jesus vai estar ocupado demais com a gente, amém? Nas bodas do cordeiro. Então nós vamos ver aqui a igreja nos últimos tempos e o dragão que vai odiar a igreja com todas as forças e vai persegui-la, mas Deus já preparou um lugar para ela. O espírito do anticristo já está no mundo desde os tempos de Jesus. Nós vamos ver também o sermão escatológico de Jesus e vamos estudar profundamente algumas revelações do profeta Daniel também, dentro das revelações do final dos tempos. Então preste muita atenção. Apocalipse 12, 1. Nós já lemos o primeiro de pé, podem ficar sentados. E viu-se um grande sinal no céu, uma mulher vestida de sol. Que mulher é essa? A igreja revestida da glória, a igreja que por ela Jesus se entregou, só a igreja quem é fiel, quem é fiel, a igreja vestida pelo sol, que é a remissão, o sol da justiça que é Jesus, ok? Tendo a lua é um mundo, debaixo dos pés e uma coroa, ou seja, a igreja vem para reinar. De 12, 12 é o número do apostolado. Estrelas, 12 estrelas. As estrelas são a revelação. Jesus é uma profecia cumprida, a vinda dele, do rei que iria assumir o trono de Davi. Por isso ele foi chamado filho de Davi.
E lá no final de Apocalipse ele diz: eu sou a estrela da manhã, a raiz de Davi. O último versículo da Bíblia, de Apocalipse. E esta mulher vestida de sol, que tem a lua debaixo dos pés, a coroa de 12 estrelas sobre a sua cabeça, ela estava grávida, ou seja, é fértil, é frutífera. Qual que é a função da igreja? Produzir fruto, produzir filho e defender esses filhos com a verdade. Essa é a igreja verdadeira, que não adula, que não bajula, mas que entende que precisa amar, cuidar, proteger e mostrar a realidade, que é o mundo sem pai, sem Deus, condenado ao lago de fogo eterno, tormento eterno. E quais são os frutos que os filhos da leoa dão? O evangelismo, as células, não é? As obras. Porque pelas obras nós seremos reconhecidos e o nosso galardão nos aguardará na eternidade. E com dores de parto. Por que dores de parto? Porque a igreja de Jesus, ela não é essa coisa frágilzinha. Ela é poderosa, empoderada, violenta. Ela sacrifica, ela não gosta de moleza. Ela é aguerrida, uma leoa parida. E gritava com ânsias. Ânsias o quê? De dar à luz. Um dos sinais do final dos tempos, que nós estamos vivendo já, a última hora que já estamos vivendo, qualquer momento o arrebatamento pode acontecer, e os 7 anos, que é a última semana profética de Daniel, que nós vamos ver mais para frente, representada profeticamente em 7 dias, a última semana, é um dos sinais, é o aborto. O aborto é assassinato, quem aborta vai para o inferno. Essa depressão pós-parto que agora está aí na moda, né? Isso não é da natureza de Deus. A mulher tem um filho e depois ela rejeita o filho, ela odeia o filho, ela reprova o filho, ela não quer o filho, ela tem ódio da cara do filho. Isso é um problema espiritual, isso é demônio. A nossa luta não é contra a carne ou sangue, mas é contra principados e potestades, os dominadores deste mundo, dominadores deste mundo. Tudo que rouba, mata e destrói é ação do maligno. E se não amarrar, quem amarra é ele, a vida da pessoa. Tudo nós resolvemos no mundo espiritual, tudo, não é só enfermidade física. Por isso que nós vamos começar agora terça-feira o Dia da Cura, junto com o Projeto Ação Mulher. Porque o que tem de mulher dando brecha pro diabo colocar depressão, complexo de inferioridade, pensamento pequeno, ódio, vingança. Vou dizer uma frase que eu falo todo dia: tudo isso manda pro inferno. Na minha casa, meus filhos já falam isso: não pode mentir. Duvida de um dos meus filhos, você vê, do que eles falarem. Se um deles perceber que você está duvidando, eles vão falar assim: eu não minto, porque mentir manda para o inferno. Então, essa mulher vestida de sol, grávida, com ânsia de dar à luz, é a igreja, a leoa parida, dando à luz. E por que ânsia? Expectativa, sacrificando. E ela só pôde dar à luz por quê? Porque ela conheceu o leão.
Meu Deus do céu. Isso tudo é muito profundo. Toda vez que a Bíblia diz que alguém conheceu a sua mulher e conheceu o seu marido, está falando do mais profundo do conhecimento humano, da carne, que é o sexo. Quando nós conhecemos a Deus, é uma profundidade no espírito extremamente intensa e profunda. Por que a leoa, a mulher vestida de sol, estava parindo com ânsia para dar à luz? Porque ela conheceu, ela foi concebida, ela recebeu a semente para gerar e conceber. Então, ela estava ali com ânsia para dar à luz. Vamos seguir. E viu-se outro sinal no céu, eis que era um grande dragão vermelho. O grande dragão vermelho é o anticristo. O espírito do anticristo já está preparando tudo no mundo. O avanço da tecnologia, o avanço da medicina. Tudo isso é preparação do palco para o anticristo. Eu não pretendo estar aqui quando a grande tribulação acontecer, porque Deus vai poupar a sua igreja. E a Bíblia diz que nem Jesus sabe quando ele virá. Só que ele já está vindo. Ele não vai vir. Ele já está vindo. E a prova que eu te dou é que a comitiva do rei na terra já chegou, que é o reino dos céus. É um percurso. O espírito do anticristo já está no mundo. Jesus está vindo desde o dia que ele ascendeu aos céus. Já está vindo. Já está acontecendo. O rei está voltando. Voltando em ação. Não é parado, né? É uma palavra ativa. Não é estático. É uma música que tem mais de 150 anos. E tem religiosos que são tão cegos pela religião, sem Deus, sem revelação, que não tem nada de Deus, que cantam essa música, o rei está voltando, mas não creem nisso. Vivem como se não tivessem que prestar conta de tudo, e é assim. Todo mundo que morre, Jesus já voltou para essa pessoa. Porque depois que morrer, acabou. O que você fez aqui é o que vai definir seu destino eterno. E tem gente que morre assim, de uma hora para outra. Morreu, acabou. O que você fez até a hora da sua morte é o que vai definir. Você vai para o céu ou vai para o inferno? Porque o inferno ainda não é o pior. Depois do inferno vem a grande tribulação, e depois da grande tribulação tem o lago de fogo, o tormento eterno. O que que nós, como igreja viva, temos que nos preocupar? Em ganhar muitas almas para garantir um galardão robusto, glorioso na eternidade e a expansão do reino dos céus na terra. Mas cada um de nós tem que prestar conta da nossa vida para com Deus. A base de toda essa construção é o temor do Senhor. Por quê? Porque depois que morre, acabou. Não tem outra chance. Então, é muito importante nós entendermos isso. O apóstolo Paulo fala uma coisa que me estremece muito. Eu falo muito isso aqui nas nossas reuniões. Ele fala assim: o que me adianta ganhar o mundo inteiro e perder minha alma? Jesus falou, muitos vão chegar diante de mim e falar assim, vão falar assim: em teu nome, Senhor, expulsei demônios, em teu nome curei enfermos. E Jesus vai falar: arreda-te, eu não te conheço.
Eu não sei você, mas isso me causa um temor muito grande. Primeira certeza que nós temos, quando nós somos salvos, o nosso nome está no livro da vida, e nós estamos nesse percurso, porque você pode sim ter o nome escrito no livro da vida e depois perder. Tem que ser fiel até a morte. A maior prova da sua salvação é quando você não tem medo da morte. Não tem medo da morte. Os cristãos que são degolados, tem coisa que eu não posso falar, mas você sabe o que acontece. Tudo isso é prova do cumprimento do Apocalipse. A palavra de Deus diz que diante de Jesus vão chegar aqueles que aqui na terra foram degolados por amor a Jesus. Que profundo amor é esse, hein? Você vai perder sua cabeça, ainda assim você confessa Jesus? Sim. Perde a cabeça. Nós temos um privilégio tremendo do reino dos céus. Está a nosso dispor para pregarmos com ousadia, com a nossa vida. Onde quer que formos, a mensagem do reino, a revelação do reino. Então, nós temos aqui o grande dragão vermelho, que é a antiga serpente chamado Diabo Satanás. O que, que ele fez? Tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre as cabeças 7 diademas, 7 coroas, sobre as cabeças do dragão. Depois nós vamos ver as duas bestas, e não podemos confundir o grande dragão vermelho com as bestas. E deu à luz a um filho, a mulher, um varão que há de reger todas as nações com vara de ferro. E o seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono. E a mulher fugiu para o deserto, onde já tinha lugar preparado por Deus para que ali fosse alimentada durante 1260 dias, os 3 anos e meio dos 7 anos da grande tribulação. A palavra de Deus diz que quando chegar o período da grande tribulação, o amor de muitos já vão ter esfriado. Hoje tem gente que já diz que é difícil demais, que é sacrifício, que não sei o quê. Quando chegar o período da grande tribulação, aí vai ser pior do que tudo que você já imaginou. Aí vai acontecer a Terceira Guerra Mundial. Por quê? Quando você vê o Holocausto, o período que Hitler fez o que fez com os judeus, a Bíblia diz que nada na história, crueldade alguma na história, se compara ao período dos 7 anos da Grande Tribulação. E o que quem vai estar nesse período dos 7 anos da grande tribulação? Os vivos que não foram salvos e os que se diziam cristãos, se diziam religiosos, mas não tiveram obras para subir. Jesus tirou a igreja e eles ficaram para trás. Então eles vão ter essa segunda chance. Só que essa segunda chance é só para quem está vivo. Quem morrer antes, acabou. Isso é muito sério, irmãos, porque o céu existe, mas o inferno também. E é eterno, acabou, morreu aqui, acabou. Quando Jesus for tirar a sua igreja, ele vai tirar. Primeiro vai ir os que dormem no Senhor, os que já partiram para a glória, vão subir, vão receber a veste de glória, coroa, e vão subir. E todas as crianças no tempo da inocência. E depois a sua igreja. Os que ficarem vão sofrer os 7 anos da ação do anticristo, que já está agindo. Só que vai ser levantado o período da marca da besta, o 666. Vai ser levantado
serão levantadas as duas bestas, tanto a besta política quanto a besta religiosa. Para qual finalidade? A mesma que Satanás vem agindo: dominar o mundo. Dominar o mundo. E aí todo aquele, nesse período de 7 anos, que confessar Jesus como Salvador, eles vão acabar com tudo, vai acabar com Bíblia, com todas as religiões, vai criar uma única religião que vai ser o satanismo. E todo aquele que confessar o nome de Jesus para ser salvo, vai ser degolado, vai ser morto. Então o que é que nós temos? Nós temos o hoje, o agora e um reino para ser edificado com obras aqui na terra. Porque não tem conversa. Quando acabar aqui na terra, ou vai continuar no céu, ou vai começar o inferno. E ainda não é o pior. Depois do inferno, ainda tem. Depois do grande trono branco, o juízo final. Depois do milênio, ainda tem o lago de fogo. Eu sei que é complexo, mas vocês são pastores. Vocês estão entendendo? Digam graças a Deus. Vamos prosseguir. E deu à luz um filho, um varão que há de reger todas as nações com vara de ferro, e o seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono. E a mulher fugiu para o deserto, onde já tinha um lugar preparado por Deus, para que ali fosse alimentada durante 1260 dias, os primeiros 3 anos e meio. Nós vamos ver isso mais para frente, né? E houve batalha no céu. Miguel e seus anjos batalhavam contra o dragão. Quem que batalha contra o dragão? O arcanjo Miguel. E batalhava o dragão e seus anjos, mas não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou nos céus. E foi precipitado o dragão, o grande dragão, a antiga serpente chamada o diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele engana todo mundo, o grande dragão vermelho. No poder político, religioso e religioso político, vem para dominar o mundo. Quando eu falo dragão vermelho, você pensa em quê? Tecnologia já está aí, ó. Vigiando tudo, conferindo tudo. Tudo que você clica no celular, no computador, tudo isso aí, ó, está sendo conferido. Por quem? Por quem está sendo guiado pelo espírito do anticristo para dominar o mundo. Tanto o lado político quanto o lado religioso da besta, que age no poder, autoridade que o grande dragão vermelho vai conceder, todo o objetivo é governar, dominar. Nós vamos ver a figura da besta, as duas bestas, o quanto em tudo o Satanás busca se assemelhar ao Cordeiro de Deus. E será no segundo tempo dos 7 anos, os últimos 3 anos e meio, é que Israel vai se converter num tempo muito doloroso, de muita angústia. Por quê? Porque negaram Jesus. Os judeus estão esperando a vinda do Messias até hoje. Por quê? Porque eles esperavam. Estão esperando até hoje. O Salvador vim, o Filho de Deus vim, mas não aceitaram. O que veio na manjedoura, para eles é só o filho do carpinteiro. No entanto, eles mesmos o crucificaram. Ele veio para o que era seus, os seus não receberam. Eles crucificaram Jesus. Mas para todo aquele, João 3,16, todo aquele que crer em Jesus Cristo, crer, lembra do que eu falei no início, crer é uma inclinação de vida, não é um pensamento, uma intenção,
crer é um posicionamento na vida, em tudo. Todo aquele que nele crê, viver para ele, viver o reino, este não vai perecer, este vai ter vida eterna. Isso não é forte para você? Porque isso para mim é muito forte. Eu não pretendo estar aqui nesses 7 anos de tormento. Eu pretendo já estar lá com Jesus. Porque depois disso, eu tô falando com vocês, naturalmente, porque o apóstolo está falando tudo isso, ó, oração da madrugada, lives, transmissão, ele está dando uma surra de apocalipse em nós. E nós precisamos acompanhar, porque é grandioso. Ele vai tirar a igreja, vai vir os 7 anos da grande tribulação. Quando ele voltar para o juízo final, nós vamos voltar com ele nas nuvens, na glória. E nós iremos julgar junto com ele os que ficaram para a segunda chance. Vocês vão entendendo isso à medida que nós formos lendo. O que aconteceu? Não prevaleceram, versículo 8. Não prevaleceram o dragão e nem os seus anjos, nem mais o seu lugar achou nos céus. E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente chamada o diabo Satanás, que engana todo mundo. Ele vai enganar todo mundo como? Fazendo os que ficarem crer que ele é o Cristo. E as pessoas vão acreditar. A Bíblia diz que, se possível, até os cristãos que ficarem, porque vai ter cristão que vai ficar, não vai subir. Até os cristãos que ficarem, se possível, serão enganados. De tão convincente, de tão persuasivo que o anticristo vai aparecer, vai levantar. Ele foi precipitado na terra e os seus anjos foram lançados com ele, 1/3 do céu, o diabo e os seus demônios, né? Os seus anjos. Ok? Por isso que não pode amarrar, não pode ficar nessa de amarrar o diabo, de amarrar os demônios, demônio, não sei o quê. Não. Por quê? Porque tem que ir direto no cabeça. Ou o seu caráter é o caráter de Jesus, ou você carrega na sua vida o caráter de Cristo. Queria falar um pouco sobre isso. Por quê? Porque não basta crer em Jesus e viver a vida velha. Seu caráter tem que ser moldado. É aquilo que meu pai fala, ser e parecer. O hábito de vida de uma pessoa pode levar ela a pecar ou viver uma vida santa. Buscando viver uma vida santa, porque sem santificação ninguém verá a Deus. Buscando uma vida santa, a gente já peca. Só que até os pecados têm que ser inéditos na nossa vida. Davi errou muito. Isso me encanta. Davi errou muito. Mas nunca ele cometeu 2 vezes o mesmo erro. Porque ele aprendia. Eu oro e falo, Espírito Santo, me ajuda a aprender. Se possível, com o erro dos outros. Mas com os meus erros, fatalmente, eu vou errar, não sou perfeita, graças a Deus por isso. Então, me ajude, me ensine a aprender com os meus erros. Para eu seguir em frente. É para frente, para cima. Se parar, cai. Ou você vai moldar sua vida no caráter de Jesus e você tem graça. Graça não é essa ladainha que falam aí, não. Graça é favor imerecido, é ajuda do Espírito Santo para você viver um tempo mais desafiador do que no tempo da lei. Por que que o tempo da graça é mais difícil que o tempo da lei? Porque no tempo da lei, o primeiro Adão pecou, você não tinha uma referência de homem perfeito. No tempo da graça, você tem a referência do homem perfeito, ser perfeito, 100% homem, 100% Deus, que é Jesus. Você tem que pegar a sua vida inteira, olhar para Cristo e moldar a sua vida de acordo com a vida dele. A cobrança no tempo da graça é maior do que no tempo da lei.
Então, tem que ser e parecer. E vai ficar cada vez mais difícil parecer. Vai ficar cada vez mais difícil parecer. Porque tem de gente que não tem vergonha de tantas coisas, né? Porque é paralelo. Entenda isso. É paralelo. As questões do mundo, do anticristo, do inferno, vão acontecendo cada vez pior. E a implantação do reino vai acontecendo cada vez numa força maior. O anticristo vai levantando e o reino vai expandindo. Na hora que o reino dos céus dominar o mundo, e isso é assim, porque hoje nós temos internet. Na hora que a última pessoa foi evangelizada, e evangelizada não é só, não é questão de crer, de fazer uma obra, ter tempo para isso, não. Recebeu a notícia, a última pessoa, e só Deus vai saber disso. Acabou. E a Bíblia diz que nem Jesus sabe quando ele vai voltar. Deus vai, só Deus sabe. Ninguém sabe. Anjo não sabe, eu não sei, você não sabe. Ninguém sabe. Deus vai falar assim: vai lá, Jesus, busca a igreja. Sumiu. Só que nós, como pastores, não vamos prestar conta de nós apenas. Começar por nós. Mas também das ovelhas de Jesus. Do caminho, de ter pregado a verdade, de ter levado elas para Deus como prioridade, ensinado as nossas ovelhas, as ovelhas de Cristo que estão no nosso pastoreio, a resolver a vida onde? Em Deus! Tudo é espiritual, sim! Porque se o seu espiritual vai bem, todo o resto vai bem. Eu fiquei encantada com um negocinho desse tamanhozinho que eu falei semana passada na live, que foi o maior comentário das irmãs. Não deu nem um minuto. E foi o que as irmãs mais comentaram semana passada. Que eu falei assim: estar a sós com Deus é diferente de ser solitário. Porque uma pessoa solitária, ela é vazia. Quando você está a sós com Deus e tem o Espírito Santo, ele preenche todos os vazios, você não consegue ter uma vida vazia. Tem uma música que o povo canta, e já ouvi demais essa música em bar, em piada na internet, esse trem que aparece assim pra gente, né? Que diz assim: vida vazia, cheia de sofrimento. A incompreensão do mundo sobre nós vai ser cada vez maior. A interpretação do mundo sobre nós, nos rotulando como loucos, vai crescer muito. Por quê? Porque eles vão sendo cegados pelo espírito do anticristo, a mente dominada. E aí, uma pessoa do mundo, ou um religioso, olha para a gente e fala assim: mas essa vida cheia de limitações, essa vida cheia de sacrifício, tudo tem que sacrificar. Nossa, que tudo é sacrifício, o tempo todo é sacrifício. A pessoa que diz isso, vai conferir a vida dela de perto para você ver. Chega perto para você ver, só um pouquinho perto, não precisa ser muito não. Vida vazia, sem Deus. Uma solidão lascada, um sofrimento terrível. E é perigoso, o corpo está sendo comido pelos bichos. E uma coisa terrível que vai acontecer para os não salvos é que quando chegar a morte eterna, o que na natureza humana, quando o corpo é enterrado, os bichos comem o corpo da pessoa, por isso que quando abre o caixão depois só tem o osso. Na morte eterna, diz a Bíblia que os bichos vão comer, e de alguma maneira vai surgir carne para os bichos continuar comendo a pessoa viva. Estou falando de filme não, irmãos. Estou falando de desenho animado não. Falando da Bíblia, eu creio nela toda. Isso já está acontecendo. Qual que é o seu destino eterno? Se você ceder para a carne, preguiça, inerte, desejos, prazeres, coisas limitadas. Quando a gente vê lá o rico e o Lázaro, né?
são dois extremos que só pela revelação a gente consegue entender. Ali não está falando de riqueza e pobreza financeira, não. Até porque eu te desafio a me mostrar um profeta na Bíblia que teve dias miseráveis. Abraão, quando a gente olha para Abraão, a gente vê um homem extremamente rico. Os que obedecem, né? Claro, os que seguem, fazem a vontade de Deus. Aí você vê o rico. O rico só se preocupou em juntar tesouro na terra. Morreu, chegou no inferno e viu Lázaro lá, do lado de Abraão. E o que ele pediu? Pelo amor de Deus, Abraão, deixa Lázaro molhar a pontinha do dedo e pôr na minha língua, porque eu estou ardendo no inferno. Dois extremos. O Lázaro preocupou só com a vida eterna. Viveu uma vida miserável aqui na terra, o que em nada glorifica a Deus. Você pode ter uma vida eterna gloriosa, com um galardão maravilhoso, e viver grandes riquezas aqui na terra. Reinar em vida e reinar em vida eterna. O Apocalipse 12 mostra pra gente o dragão, o grande dragão vermelho, que tem as sete cabeças, tem os 10 chifres e as 7 diademas sobre as cabeças, certo? O anticristo, ele vai ser um líder político religioso, e o espírito do anticristo já está atuando desde a época de Jesus. Daniel 9, 24 e 27, só marca a referência, porque eu tenho muita coisa ainda e eu vou acabar não dando tempo de ler tudo. Mas é importante você ver Daniel 9, 24 e 27. Em Daniel 9, 24 a 27, você vai encontrar esse cálculo das 70 semanas que estão se cumprindo. Começa com Neemias, que reconstruiu os muros de Jerusalém. Depois vai para a vinda do Messias, Jesus Cristo. E no 27 diz assim: com muitos o anticristo fará uma aliança que durará 7 anos, uma semana. Essa semana é profética, cada dia é um ano. E no meio da semana, ele dará fim ao sacrifício e à oferta. Com 3 anos e meio, o anticristo vai vir com a promessa de quê? De paz mundial. Vou acabar com as guerras. Quem não tem comida, eu vou dar comida. Quem não tem água, eu vou dar água. Vai envolver tudo. A ONU. Não vai ter nada que vai deter ele. 7 anos e meio de implantação da grande tribulação. No meio dos 7 anos, 3 anos e meio, vem a primeira besta, vem a segunda besta. No meio, 3 anos e meio, nos primeiros 3 anos e meio, que aqui diz tempo, mais tempo e meio tempo, 3 anos e meio da grande tribulação, o anticristo vai mostrar que ele é o anticristo. Nos 3 primeiros anos e meio, Israel vai acreditar que ele é Jesus, o Messias. Ele vai se assentar no trono do Messias, de Jesus em Israel. Vai tomar o governo político. E com ele vai ter um falso profeta, porque também ele vai tomar um governo religioso. Vai dominar tudo. E o que vai acontecer? Quando chegar no meio do acordo de 7 anos, ele vai estar lá, vai ter convencido todo mundo, vai ter botado o chip, vai ter feito o inferno. Aí ele vai se revelar. E vai querer ser adorado. Na hora que ele obrigar as pessoas a adorarem ele, é que Israel vai acordar e vai ver que
o Messias já veio e que aquele era o anticristo. Então eles vão ter esse tempo para se converter, nessa hora que Israel vai se converter. E nessa conversão difícil, dolorida, onde quem confessar o nome de Jesus muito provavelmente vai ser morto, é que entra aqueles 144 mil judeus que a Bíblia diz, simbolicamente representando esses que serão salvos. E os salvos que morrerem vão para o céu. Quando Jesus voltar à igreja viva, triunfante, descer com ele para julgar a terra, os que ficaram, depois dos 7 anos, quando descer, os salvos vão descer com ele. Os que foram mortos, decapitados nesse período de 7 anos de tribulação, vão descer com ele. Agora, uma coisa interessante. Se você ficar, não esquece disso não. Ai, não, nem eu, tô amarrado, eu vou estar lá, ó. Aqui, se você ficar, pega isso aqui. O sinal da besta é o seguinte. Se você receber o sinal da besta, você pode ajoelhar, falar o nome de Jesus de frente para trás, de trás para frente, que não tem salvação para você, meu filho. Vai ter que aceitar a morte cruel. Que é o holocausto diante disso? Hitler não é nada. Eu não estou falando, filosofando, falando coisa que eu imagino que pode ser, viajando na maionese, não, irmão. Eu estou falando de uma profecia bíblica que falta se cumprir e está à porta. E nós precisamos caminhar prontos, estarmos prontos o tempo todo. E levar a nossa igreja a estar pronta o tempo todo. É muito importante nós, pastores, entendermos essa realidade com clareza e profundidade, para conduzirmos as nossas ovelhas de forma clara. Trazer uma mensagem dessa para os irmãos hoje pode dar um nó na cabeça, né? Pode impactar demais. E a pessoa até, sei lá, ficar esperando Jesus voltar e parar de trabalhar, parar de fazer as coisas. Isso aí não tem nada de revelação nisso. A revelação é entender que enquanto o reino dos céus está sendo implantado na terra, o anticristo está preparando o palco para ele chegar e fazer o inferno com o mundo. E vai ser dado a ele poder na terra. Então, um dos princípios do temor de Deus é esse. É entender o destino eterno da nossa vida. Ok? Vamos lá. Vamos para a besta. Apocalipse 13. A besta que subiu do mar e a besta que subiu da terra. A besta aqui não é o dragão, mas ela tem similaridades com o dragão, porque ela trabalha para o dragão, que é Lúcifer. O mar que essa besta subiu, presta atenção, pega isso que é forte. Esse aí quem me passou foi o apóstolo e eu dei um grito, porque eu fiquei muito impactada com essa revelação. A besta que sobe do mar é besta política religiosa. E a besta que sobe da terra é besta religiosa política. São duas bestas. A besta que sobe do mar, ela vem na força de oferendas. Ela vem na força de busca pelas trevas, maldade, coisas horrendas que seres humanos perdidos fizeram aqui na terra e alimentaram esse poder do inferno. Então, essa primeira besta é a besta que subiu do mar. Vamos ler. E ela vem com o apoio do falso profeta. 13:1. E eu pus-me sobre... Isso tudo aqui é o apóstolo João na ilha de Patmos, recebendo essa visão do anjo, essa revelação.
de forma gloriosa. E Jesus participa o tempo todo com a palavra própria dele, dando crédito e deixando bem claro que todas estas profecias são verdadeiras. Quem tem a Bíblia, que a palavra de Jesus está em vermelho, em azul, você vai ver aí que Jesus, ele entra várias vezes e diz isso: eu garanto que estas palavras são verdadeiras, todas essas profecias vão de acontecer. Sim. A besta que sobe do mar é a besta política religiosa. É a primeira besta. E a segunda besta que sobe da terra é a besta religiosa política. Ambos na autoridade e grande autoridade, absoluta autoridade que vai ser dada pelo dragão, o anticristo, no período dos 7 anos da grande tribulação. Vamos lá. E eu pus-me sobre a areia do mar e vi subir do mar uma besta que tinha 7 cabeças e 10 chifres. E sobre os chifres, 10 diademas. E sobre as cabeças, um nome de blasfêmia. Isso tudo vai acontecer. Isso vai acontecer. Já está acontecendo. O rei já está voltando. E a igreja já está sendo preparada. O reino dos céus já chegou. E eu já estou pronta o tempo todo. Estou pronta. Estou pronta. Você está pronto? E suas obras estão prontas também? Galardão é seu, irmão. Muda nada na minha vida o seu galardão, muda na sua. Só que não muda um pouquinho, não. E nem tem jeitinho, não. Muda eternamente. Aí seu galardão se resolve. O meu, eu tô caçando um jeito de nem dormir. Não é que eu não tô caçando um jeito de não dormir. Deixa eu até consertar isso aqui, que daqui a pouco leva ao pé da letra. Eu tô caçando um jeito de otimizar o meu tempo. Largar tudo que rouba o meu tempo, porque tempo é vida e almas, para eu canalizar o meu tempo nas almas. Porque o que Deus quer é alma. Ele quer evangelismo de nós. Ele quer trabalho duro de nós. Ele quer obra. Ele quer filhos. Ultimamente não tem uma pregação que eu dou, que eu trago, que eu não falo de João 15. Permanecer, frutificar. Não vai ser cortado fora. Apocalipse também. Permanecer, frutificar. Oliveira verdadeira. Vai ouvir Oliveira verdadeira? Tem que ser enxertado em Jesus e dar fruto. Porque se não der fruto, ele corta fora. Tem que ser fiel até a morte. Não é só um pouquinho, não. Não é só um tempinho, não. E depois larga para lá, não. A vida é séria. Você está definindo o seu destino eterno aqui. Crendo ou não, você vai passar por isso, meu filho, minha filha. Bom para você se você crer. E inclinar a sua vida em direção ao que você crê. O reino dos céus. Desapegar de coisa pequena. Desapegar de coisa passageira. E se apegar na glória. Se apegar na obra. Se apegar em coisas grandes e firmes. Você pode ter tudo aqui na terra. Deus quer que você tenha tudo. Ele quer te dar tudo. Vida em abundância. Mas o que você mais tem que querer realmente é igual Davi. Igual Davi. O que você mais tem que querer na sua vida é Deus. Agradar a Deus a despeito de tudo. De tudo. Eu não sou de ninguém. Eu sou uma mulher de Deus. Eu sou um homem de Deus. E onde eu vou, o reino dos céus está ali representado por mim. Por que que o reino dos céus está comigo? Porque eu estou no reino dos céus. Outro dia eu estava no mercado. Aí eu falei para a mulher: muito obrigada, Deus te abençoe. Eu falo isso com todo mundo. Com todo mundo.
Porque na vida cada um dá o que tem. O que eu tenho para dar? A bênção de Deus. Deus te abençoe, fica com Deus. E eu falo olhando no olho da pessoa. E meu carro, eu falo muito isso com as irmãs, né? Até para inspirar, mas é quem me conhece sabe, quem já entrou no meu carro sabe, que tem panfletos, livros do apóstolo, que eu dou para as pessoas. Eu paro no sinal, o que o cara quer no sinal, que é dinheiro para usar droga, fazer o quê? Não interessa o que ele vai fazer com o dinheiro. Interessa para mim é dar para ele o que ele quer e falar para ele no olho dele: olha aqui, você vai procurar o santuário. Está aqui seu dinheiro, mas está aqui o panfleto, você vai lá que dia? Eu estou falando eu, apóstolo. Vai sair meu livro agora com foto minha evangelizando. Eu já evangelizei muito em São Paulo com o Rodrigo. E o Rodrigo é bom de evangelismo. Por quê? Porque cresceu com a mãe dele botando ele na rua para evangelizar. Rodrigo é doido para botar os meninos para evangelizar. Parece até engraçado, né? Mas você sabe o que acontece? Você tem que entender que título não vai entrar no céu. Vai entrar no céu são suas obras. O que eu tiver que fazer, eu vou fazer, meu filho. Eu não estou nem aí. Outro dia minha irmã me ligou. Minha irmã está fora da igreja. Não vai na igreja nenhuma, Gabi. Ela ligou de vídeo para dar parabéns para a Emanuela. Não teve coragem nem de dizer eu te amo, porque ela nem conhece a Emanuela. Ela viu a Emanuela nascer e não conhece a Emanuela. Porque ela tirou a inclinação dela do destino que ela tinha e foi caçar um outro destino. O que aconteceu? Eu sabia que ela não ia gostar. Mas eu falei para ela, minha filha, e o que estava que acontecendo? Ela estava chorando muito por causa da pandemia, ela ficou com muito medo. Eu falei para ela, você vai começar a orar e vai pedir o Espírito Santo para te ajudar. E aí ela mudava de assunto, eu falei, você entendeu que você vai pedir o Espírito Santo? Você entendeu que você vai orar? E aí quando eu vi que ela ia desligar, eu falei, olha aqui, você vai começar a orar para você não morrer, porque se você morrer do jeito que você está, você vai para o inferno. Ela desligou. Depois minha mãe veio me contar. O que você falou para a Gabriela que a menina começou a chorar? Tudo dela agora é eu falo para ela, fica com Deus. Aí ela fala, amém, mãe, amém, eu vou ficar com Deus, eu vou ficar com Deus. Ela ficou perturbada com as coisas que eu falei. Foi confortável para mim? Não. Eu estou preocupada com o quê? Com a minha carne? Ou com o meu espírito? Com o que eu quero? Ou com o que Deus quer de mim? Tem que viver o que prega. Custe o que custar. O apocalipse já está acontecendo. E a prova disso são os nossos irmãos que... você sabe o que acontece. São degolados, não sei o quê. Isso aí é porque já está acontecendo. E vai piorar. Nós temos que correr. Fazer obra. Por quê? Nós vamos viver disso. Da glória de obras. E é assim. No céu só tem coisa boa, lembrança boa. Maravilhoso. No inferno tem todas as lembranças. Se você pegar ali Rico e Lázaro, Jesus falando, você baba. Se você botar o Apocalipse na cabeça e ler Rico e Lázaro pensando no Apocalipse, você baba no que Jesus quis dizer ali por revelação. Por que Jesus quis dizer tudo aquilo por revelação? Para mostrar aqui. Quando ele morreu e foi para o inferno, ele lembrou, porque a Bíblia diz que Deus é tão justo, mas tão justo que no juízo final, quando vier o grande trono branco, as pessoas que forem para a condenação eterna, para o lago de fogo, vai passar diante do justo juiz, e ele vai mostrar para a pessoa, e a pessoa vai ver claramente todas as chances que ela teve, e ela recusou. Inclusive muitos religiosos. Cuidado com a religiosidade. A religiosidade é maldita, porque ela neutraliza a mente da pessoa e ela acha que porque só porque ela está fisicamente no santuário, na igreja, ela já está salva. Só porque ela ouve louvor, canta louvor, ela está salva.
Se você não botar Deus acima de tudo, buscar Ele com todas as forças, estar com Ele como o tudo da sua vida, o que, que Deus é? Deus é a minha vida. Quando eu li isso no Salmo, eu fiquei maluca. O que, que Deus é? Ele é a minha vida. Porque dEle, por Ele e para Ele são todas as coisas. E aí vem a besta, versículo 2: e a besta que vi era semelhante a um leopardo, e os seus pés como os de urso, e a sua boca como de leão. Nós vamos ver aqui esses animais todos. Lá em Daniel você vai ver esses animais bem especificados, que o profeta teve essa visão das 70 semanas. E as 69 semanas já aconteceram. É a última hora mesmo. Nós estamos na última semana, que na verdade não é uma semana, é uma semana profética, são 7 anos. Assim que Jesus tirar a sua igreja, que depois vai vir a Nova Jerusalém do céu e a gente nela, né? É maravilhoso, é lindo. Depois você lê sobre a Nova Jerusalém, você vai ficar encantado, porque é lindo, é lindo, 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 para os fiéis. Ao vencedor dar-te-ei. Vai ler as cartas de Apocalipse. Só o vencedor. Só o vencedor. Quem for fiel até a morte. Quem pisar na bola. Não quero nem saber, porque eu não vou pisar na bola. E vi uma de suas cabeças. Ah, não, vamos ver. Com boca como a de leão. Imitando Jesus, né? Porque quem que é o leão de Judá? Jesus. O rei, né? E a sua esposa é a leoa, e que vai estar reinando com ele nas bodas do cordeiro. E o dragão deu o seu poder, e o seu trono, e grande poderio para a besta. E vi uma de suas cabeças como ferida de morte, e a sua chaga mortal foi curada, e toda a terra se maravilhou após a besta. E adoraram o dragão que deu a besta o seu poder. E adoraram a besta dizendo: quem é semelhante à besta? Quem poderá batalhar contra ela? Aqui eu lembro do arcanjo Miguel, né? Arcanjo Miguel quer dizer: quem é como Deus? Quem pode contra Deus? E nesse tempo vão dizer: quem é como a besta? Para enganar. E vai conseguir enganar. Para fazer adorar o diabo. E foi-lhe dada uma boca para proferir grandes coisas e blasfêmias, e deu-se-lhe poder para continuar por 42 meses, 3 anos e meio de novo. Ok? Essa é a primeira besta. A besta que subiu do mar. Então, ela vai receber autoridade para agir por 3 anos e meio na grande tribulação. Depois eu quero que você leia Daniel 7, que fala também sobre essa besta. Daniel 7, do 2 ao 8. Anota aí para você estudar isso profundamente, porque isso é de seu pleno interesse. Então a primeira besta tem 7 cabeças, 10 chifres, 10 diademas. As diademas aqui são diferentes da do dragão. Elas estão nos chifres e não nas cabeças. Aquelas estão não estão nas cabeças, mas nos chifres. E ela é semelhante ao leopardo, uma fera, com pés de urso, boca de leão. E leão quer dizer também governo, vai governar, vai dominar mesmo, ok? 1 João 4,3 diz assim, anota aí, depois você marca, tá? Para a gente agilizar. Mas todo espírito que não confessa a Jesus não procede de Deus. Esse é o espírito do anticristo, acerca do qual vocês ouviram que está vindo e agora já está no mundo. Primeira carta de João 4,3. Segunda besta, Apocalipse 13, vamos seguir. A besta que subiu da terra, o poder religioso político, que também é progressivo. Entenda que tudo isso já está acontecendo. O que Apocalipse deixa claro é a grande explosão de tudo isso, é o grande final de tudo isso.
Mas já está acontecendo. A besta que subiu da terra, a grande tribulação. Vamos ver. Versículo 11 do capítulo 13. E vi subir da terra outra besta, e tinha dois chifres semelhantes aos de um cordeiro, e falava como dragão. Você vê, aparência de cordeiro. Vai convencer a humanidade que ficar, que é o próprio Jesus. Vai convencer o entendimento das pessoas, elas vão acreditar que é e que, que o anticristo é Jesus. E falava como dragão, aparência de cordeiro, mas falava como dragão. E a segunda besta exerce todo o poder da primeira besta na sua presença, e faz que a terra e os que nela habitam adorem a primeira besta, cuja chaga mortal fora curada. Aqui é outro assunto para a gente aprofundar, que uma das cabeças vai ser ferida e vai cumprir o aquele que era, não é, mas voltará a ser. É a última cabeça que vai receber os chifres. E Daniel fala sobre o chifre maior que cresce, né? Vou deixar umas perguntas, umas coisas soltas para você depois estudar isso, né? Você lê o Apocalipse, ouvir as mensagens do apóstolo que ele tem trazido por último, para você aprofundar nisso. E faz grandes sinais, de maneira que até fogo faz descer do céu à terra à vista dos homens. Olha o tamanho do poder que essa besta vai ter. Ela vai fazer descer fogo do céu. Ela vai matar, assim, vai ser uma chacina, uma coisa horrorosa, terrível, como nunca na história da humanidade houve antes. Uma coisa, uma crueldade como nunca se viu. Isso tudo vai ser profecia se cumprindo. Já está começando a acontecer. Já estamos nos princípios das dores. E engana os que habitam na terra com sinais que lhe foram permitidos que fizessem em presença da besta, dizendo aos que habitam na terra que fizessem uma imagem à besta que recebera ferida de espada e vivia. A besta que ressurgiu, a cabeça que ressurgiu, eles vão querer fazer dessa besta uma imagem, vão fazer para ser adorada. E foi-lhe concedido que desse espírito à imagem da besta. Olha isso. Para que também a imagem da besta falasse e fizesse que fosse mortos. Mortos todos os que não adorassem a imagem da besta. Ou seja, todos os que nesses 7 anos, os que não forem salvos, os cristãos que ficarem, não confessarem a besta como Deus, não adorar a besta como Deus, se não tiver o sinal da besta, se não tiver permitido o sinal da besta, que vai ser ou na mão direita ou na testa, essa pessoa vai poder confessar Jesus, não vai reinar em vida, não vai reinar em vida, e vai morrer aqui na terra. E vai chegar no céu faltando um pedaço, faltando a cabeça, faltando um pedaço, e os degolados nos céus vão chegar diante de Jesus e vão reinar no céu com ele. É igual Lázaro, né? Lázaro viveu o inferno na terra, mas foi pro céu. Eu quero o céu na terra, o céu no céu, porque Jesus não vem em vão para mim. Ele veio para me dar vida em abundância, e eu faço questão dela. Você também? E faz que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, lhe seja posto um sinal na mão direita ou na testa, para que ninguém possa comprar ou vender. Olha o que vai acontecer. Nos 7 anos da grande tribulação, a pessoa vai receber um sinal. Vai ser um governo geral, uma religião só, um negócio só, um domínio absoluto do grande dragão vermelho. A pessoa vai receber um sinal na mão direita ou na testa. E essa vai ser a identidade da pessoa. Ninguém vai ser atendido em hospital se não tiver esse sinal. Ninguém vai conseguir comprar ou vender. A pessoa vai deixar de existir. Ela vai morrer de qualquer jeito, de muito sofrimento. A Bíblia diz que vai haver uma fome, uma sede como nunca houve antes. Um tormento como nunca houve antes. Isso é para quem não for salvo. E estiver vivo ainda, porque quem já morreu... Então, a gente vê aqui, ó, essas bestas, elas vêm
para dominar o mundo. E vem dominar como? Com ditadura, com imposição. Política é um assunto que tem que ser do seu extremo interesse. Cristão revelado que está aqui. Não vou nem falar bispo, pastor, porque bispo, pastor é óbvio. Mas você como cristão revelado, política e religião tem que ser assuntos que você tem que estar por dentro. Para você poder acompanhar esse cumprimento aqui, ó. Já está acontecendo, o grande dragão vermelho. Que engana todos. Aí vem. Ele vai estabelecer o reino como? O império das trevas. Com ditadura. Com igualdade, discurso de igualdade. Aquele amor que não tem amor nada. Aquela conversa furada de vou tirar do que tem muito e vou dar para o que está pouco um pouco. Vou dar comida para quem está com fome. Isso é bíblico! Não é questão de opinião, porque a minha opinião não vale. O que vale aqui é o que está escrito. E se está escrito, vai cumprir. Eu creio, você crê, diga amém. Vai dominar com imposição, com ditadura. Vai apresentar ao mundo um falso Messias e o mundo vai acreditar. Aí você fala, mas não é possível, apóstolo. Se você olhar para Hitler, você vai ver. O tanto de gente que acreditou, seguiu, beijava o chão que o cara pisava. Mas ainda não foi o fim. De um lado, o reino do céu está sendo estabelecido. Do outro lado, o movimento do dragão com a primeira besta no movimento político e com a segunda besta no movimento religioso também já está sendo implantado. Ele já está preparando o palco. Quando ele voltar, já vai estar tudo pronto. Quando ele vier. Por isso que quando o apóstolo fala assim, só tem poder para amarrar o bicho quem está no reino e quem age de forma certa. Porque quem amarra o bicho é o arcanjo Miguel. Nós vamos ler que ele é o anjo que desce com as correntes para amarrar o dragão, pra amarrar Lúcifer. Quem cuida do diabo, quem cuida de Lúcifer, é o arcanjo Miguel, não é Jesus. Quem não tem revelação, fica com a vida toda amarrada e com a boca dando glória. A batalha espiritual é pesada, mas não adianta você querer ir de forma ignorante. Se nós temos esse privilégio de reinar em vida na terra, se nós temos a revelação do príncipe do céu, arcanjo Miguel, nós temos que saber conduzir a nossa vida nisso. Como? Fazendo escolhas na fé, fazendo escolhas em Deus. Definindo a vida em Deus, pondo Deus como prioridade. O sacrifício gera milagre por quê? Porque não tem necessidade alguma na minha vida acima da minha confiança em Deus. Não tem necessidade de nada, de filho, de marido, de mim, de nada. Eu confio em Deus. Isso é confiança e não conversa furada. Eu confio em Deus, mas sabe, é tão complicado. Não, minha filha, você não sabe o que é complicado. Complicado vai ficar. Nós vivemos uma esperança eterna, confiança plena, novidade de vida, vida plena, reinando em vida com Jesus, vida abundante, poderosa, de milagre. Segunda besta, dois chifres como o cordeiro, mas fala como dragão. Cara de cordeiro, vem com falsa piedade, uma piedade sem amor.
aquela piedade de meu caminho é do buraco, eu tô indo pro buraco, vou puxar você junto também, porque tadinho de você, né? Ah, ninguém te entende, mas eu te entendo, vamos comigo, buraco. Falsa salvação, um cristianismo sem Cristo. Falsa salvação, uma graça sem sacrifício. Que loucura, esse povo é doido. Um dos sinais, a estrela de cinco pontas, contrapondo a estrela de Davi, porque Jesus é a estrela da manhã, a raiz de Davi, a estrela de Davi, que nós cremos e temos como escudo de fé no nosso peito. A estrela da besta é a de cinco pontas, a estrela do satanismo. A grande religião que vai dominar é o satanismo. Qual o título que vai ser usado para essa religião? Ninguém tem certeza. A gente conjectura, mas não tem certeza. Então a gente vê. Apocalipse, versículo 18. Vamos ver o 18. Ó. Aqui há sabedoria. Que sabedoria é essa? Do Espírito, revelação. Só tem sabedoria quem não teme a Deus e desobedece a Ele. Aí essa pessoa é sábia. Sim ou não? A sabedoria vem de temer a Deus. Temer a Deus é obedecê-lo em tudo. Aqui há sabedoria. Aquele que tem entendimento, revelação. Calcule o número da besta, pois é o número de homem. Qual que é o número de homem? 6. O número de Deus é 3. A Trindade: Pai, Filho, Espírito Santo. E o número de homem é 6. O número da besta é o diabo com ódio do homem, tentando ser igual a Deus e ser adorado pelo homem. 3 vezes o número 6. 3 representa Deus Pai, Filho e Espírito. E 6 representa o homem. 666. Seu número é esse. 666. Tudo isso vai acontecer no mundo. Por que que isso vai acontecer no mundo? Por que, pastor? Porque está escrito na Bíblia. E pontos e vírgulas daqui, ó, se cumprem. Só que isso vai acontecer no mundo. Isso não vai acontecer comigo e com você. Oh, até que enfim, glória a Deus. Chegou a hora da festa. Você não pode ficar no meio do caminho. Meio do caminho, em cima do muro, já é o território do diabo. Quem lembra dessa história que eu contei? Não lembro, eu vou contar. O homem estava em cima do muro. O diabo de um lado com as pernas para cima, tranquilão. E do outro lado estava quem? Nós. Gritando para o homem em cima do muro: vem para o reino dos céus! Vem para o reino dos céus! Vem, meu filho, pula desse muro! Vem para o reino dos céus! Aí passou um outro homem do lado de fora da rua e olhou aquela cena e falou assim pro diabo: uai, diabo. Uai, porque eu sou mineiro. Uai, diabo. Por que que o povo do reino dos céus está gritando pro homem em cima do muro e pro reino dos céus? E você tá aí tranquilão com as pernas pra cima e não tá nem aí. Aí o diabo deu uma gargalhada e falou assim: é porque em cima do muro já é meu território. Ele já tá no inferno. Eu tô tranquilo. O foco do diabo é a igreja. Nós lemos aqui. A mulher vestida de sol vai para o lugar que Deus reservou para ela e o diabo vai atrás dela. Porque ele quer a igreja. Porque quem é dele já é dele. E por isso que nós temos que nos manter firmes, intrépidos como um leão.
O povo que se levanta como uma leoa, que não para enquanto não devora sua presa e bebe o seu sangue. Não pode ter dó do diabo. Já pensou? Eu e você seremos conhecidos por nossa vitória ou por nossa derrota. Quando eu falo Davi, você pensa em quem? Aquele menino pequenininho, que não tinha competência nenhuma, mas na força de Deus, no poder de Deus, derrotou o gigante Golias, porque grande era Deus que era com ele. Que fé do Davi! Davi é conhecido porque derrotou Golias. E se eu falar para você, Sansão? Quem que vem na sua mente? Dalila, por quê? Porque Sansão é conhecido pelo inimigo que o derrotou. Ou você amarra o bicho e é conhecido por ser um derrubador de gigantes, alguém que tem um arcanjo Miguel trabalhando para você, e o bicho está amarrado e não pode agir na sua vida, e você vai se ocupar em reinar com Jesus, ou ele vai amarrar a sua vida e vai rir de você. Ou você é de Deus e o diabo não vai ter vez na sua vida, porque você vai amarrar ele. Você vai amarrar ele como? Através do arcanjo Miguel. Ou o diabo amarra você e domina sua vida com algum tipo de sofrimento. Apocalipse 20, 6 e 7. Quem que veio para amarrar o Lúcifer? Miguel. Porque Jesus veio para reinar. Felizes e santos os que participam da primeira ressurreição. A segunda morte não tem poder sobre eles. Serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele durante 1000 anos. Um reinado glorioso, um milênio de Cristo com a igreja, triunfante, vitoriosa, glorificada, né? Quando terminarem os 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão. Ou seja, tudo já está acontecendo, é tudo um percurso. O anticristo já está no mundo, ele já está agindo, Jesus já está voltando, o rei está voltando, aleluia, ele vem me buscar. Quando a trombeta soar, o meu nome vai chamar, eu vou subir. Quem ficar vai comer o pão que o diabo amassou aqui na terra. E nem vai comer, né? Porque vai ter fome. A Bíblia diz que vai ter um grande fome. E vai ser uma crueldade terrível. E o que vai acontecer? Tudo começa aqui. Quando Pedro recebeu a revelação do reino, Jesus falou para ele, nas minhas palavras: é, meu filho, você não tem competência nenhuma para poder ter essa ideia na sua cabeça, né? Da sua carne você não recebeu esse entendimento. Não foi a carne ou o sangue que te revelou, mas foi o meu Pai que está no céu. Tu és Pedro, sobre essa pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno, do Hades, a tribulação, a farra do capeta, não prevalecerá contra a tua vida, e dar-te-ei as chaves do reino dos céus. Tudo que você ligar na terra será ligado nos céus, tudo que você desligar na terra será desligado nos céus. E você faz isso como? Agindo a sua fé, sacrificando a sua carne, fazendo escolhas no Espírito, definindo como você quer viver a sua vida, aqui na terra como no céu. Repita comigo: tudo tem consequência. Se você vai reinar 1000 anos com Jesus, você tem que começar a reinar aqui. Não tem como reinar com o diabo solto. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja.
não tem meu nome nem o seu, nem de Pedro, quer dizer, nem de Simão Barjonas. Jesus trocou o nome dele. Simão Barjonas quer dizer filho de Jonas, ou seja, palha, não é ninguém, é filho do Jonas. Jesus olhou para ele e falou assim, recebeu a revelação do reino, então você é pedra. Igreja, sobre essa pedra eu vou edificar a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Como que o diabo não pode agir na vida de uma pessoa? Quando ela é igreja, quando ela é fiel, quando ela define a vida dela em Deus, na fé, no sacrifício. Estão me fazendo entender? Diga amém. Então vamos seguir. Quem é que amarra o diabo? O arcanjo Miguel, o anjo, né? Como nós lemos aqui. O arcanjo Miguel é um anjo. O anjo comandante. O príncipe. Por isso que é arcanjo. Né? Arcanjo Miguel, ele está abaixo de nós. Mas ele só age na nossa vida se nós tivermos um compromisso com Deus, se nós fizermos questão disso em Deus. Vamos lá. O arcanjo Miguel age em nome de Jesus, né? Porque é o nome que tem poder. E Jesus faz o quê enquanto o arcanjo Miguel age? Reina. Reina com quem? Com a igreja. E a igreja é a leoa parida, cheia de filhos, porque Jesus é o leão da tribo de Judá. Então, vamos ver o sermão escatológico de Jesus, Mateus 24. A diferença é clara, tanto de agora quanto do porvir. Jesus vai falar aqui para a gente, não fica ansioso, preocupado com que horas eu vou voltar, não, esteja pronto. Ah não, você vai ter que repetir comigo, repita comigo, esteja pronto. O que, que Jesus mandou você fazer? O que, que ele mandou fazer? Eu não vou me preparar. Eu preciso estar pronto o tempo todo. 24, olha o que Jesus falou sobre o final dos tempos. Isso me encanta, eu fico apaixonada com isso aqui, gente. Porque é de glória em glória até a glória maior, a eterna. Eu vivo assim. De fé em fé, de vitória em vitória, de glória em glória para uma glória cada vez maior, até a glória eterna. Quem crê no que Jesus falou, diga amém. E, vamos lá, sermão escatológico de Jesus, Monte das Oliveiras. Jesus saiu do templo e enquanto caminhava, seus discípulos aproximaram-se dele para lhe mostrar as construções do templo. Vocês estão vendo tudo isso? Perguntou ele. Eu lhes garanto que não ficará aqui pedra sobre pedra. Serão todas derrubadas. Tendo Jesus se assentado no Monte das Oliveiras, os discípulos dirigiram-se a ele em particular e disseram, dize-nos quando acontecerão estas coisas? E qual será o sinal da tua vinda e do fim dos tempos? É interessante eu dizer uma coisa. Jesus pregou muito mais sobre o inferno do que sobre o céu. Os evangelhos são muito mais testemunhos do poder de Deus aqui na terra e depois sobre o inferno e depois sobre o céu. Por quê? Porque qualquer coisa é melhor do que o inferno. Só que o céu, nada é melhor do que ele. E ele começa aqui na terra, como o inferno começa aqui na terra. Tudo é escolha, escolha de fé. Aí ele diz, olha o que ele respondeu quando os discípulos perguntaram quando que ele vai voltar. Versículo 4, Jesus respondeu, cuidado que ninguém os engane, pois muitos virão em meu nome dizendo, eu sou o Cristo, e enganarão a muitos. Vocês ouvirão falar de guerras e rumores de guerra, mas não tenham medo, é necessário que tais coisas aconteçam, mas ainda não é o fim. Nação se levantará contra a nação, isso tudo é sinal, ainda não é o fim que ele está dizendo, e reino contra reino.
Haverá fomes e terremotos em vários lugares. Tudo isso será o início das dores. Nós já estamos vivendo o início das dores. O princípio de dores. Então, eles os entregarão para serem perseguidos e condenados à morte. E vocês serão odiados por todas as nações por minha causa. Aqui já começa a tribulação. Naquele tempo, muitos ficarão escandalizados, trairão e odiarão uns aos outros. E numerosos falsos profetas surgirão e enganarão a muitos. Devido ao aumento da maldade, o amor de muitos esfriará. No início eu falei que as crianças estão perdendo a inocência cada vez mais cedo. Jesus está dizendo aqui, devido ao aumento da maldade, o amor de muitos esfriará. Mas aquele que perseverar por um tempo já é o suficiente para ser salvo. É só o bispo Luiz que está lendo aí, gente? Na Bíblia, vocês não têm Bíblia não, gente? Vou ler de novo aí para vocês deixarem eu errar. Versículo 13. Mas aquele que perseverar só por um tempo já é o suficiente para ser salvo. Até o fim! Constância. Todo dia. O tempo todo. E este evangelho do reino, oh Jesus, é esse que eu prego, o evangelho do reino, não é ladainha, não é conversa furada, não é religião, é rema, é revelação. Aleluia, Jesus, obrigada, Senhor. E esse evangelho do reino será pregado em todo o mundo como testemunho a todas as nações, e só então virá o fim. Vamos pular para o 23. Se então alguém lhes disser, vejam, aqui está o Cristo, ou ali está ele, não acreditem, pois aparecerão falsos cristos e falsos profetas que realizarão grandes sinais e maravilhas para, se possível, enganar até os eleitos, até os cristãos, que os salvos já vão estar na glória. Vejam que eu os avisei antecipadamente. Ele avisou, ele está avisando agora, ele está avisando o tempo todo. O reino está chegando, o reino chegou, foi revelado, nós estamos vivendo a revelação. Só que quando o ministério do Espírito Santo acabar, quando Jesus tomar a sua igreja, ele vai tomar o Espírito Santo, ele vai tirar o Espírito dele sobre a terra e vai tirar a igreja. E vai tirar as crianças no tempo da inocência e os, primeiro de tudo, os mortos que estão, na verdade, dormindo no Senhor, vão ressuscitar e vão para a glória com Jesus. Depois ele vai tirar a igreja e as crianças, todas as crianças do mundo, no tempo da inocência. E depois o que vai acontecer? Ele vai tirar o Espírito Santo. O ministério do Espírito Santo acaba no início da grande tribulação. Quando Jesus tirar a igreja, ele vai tirar o Espírito dele. Hoje as pessoas dizem, é difícil demais, é um sacrifício, é uma luta, mas nós temos a graça, o Espírito Santo de Deus, que nos ajuda a obedecer toda a palavra de Deus. Na hora que tirar o Espírito Santo, tira a graça e aí acabou. Quero ver obedecer, quero ver conseguir salvação desse jeito. Deus nos deu Jesus. O apóstolo falou isso ontem, se eu não me engano. Só não sei onde, mas eu, né, vocês acompanham também, então. Deus nos deu Jesus. Jesus nos deu o Espírito Santo. O Espírito Santo nos deu o reino. Maravilhoso, bispo. Na hora que o reino dos céus foi levado para o céu com Jesus, o Rei, e o Espírito Santo, vai ficar feia a coisa. Muito feia. Muito, muito feia. E por isso Jesus está dizendo, eu estou avisando antecipadamente, estejam prontos. Assim, se alguém lhes disser, ele está lá no deserto, não saiam. Ou, ali está ele dentro da casa, não acreditem. Porque assim como o relâmpago que sai do oriente se mostra no ocidente, assim será a vinda do homem. E o homem já está vindo.
O apóstolo mudou a música Apocalipse para ficar mais claro ainda a revelação. Final dos tempos, e a prova que eu te dou é que a comitiva do rei na terra já chegou. Nós somos a comitiva do rei. Só que nós já estamos reinando com Jesus. Em vida. E vamos reinar na eternidade. Se formos fiéis até a morte. Aí, meu pai ama esse versículo, né? Foi assim que veio a revelação para ele também. Vou ler de novo, que eu amo, eu ouço ele falar quando eu leio esse versículo. Porque assim como o relâmpago sai do Oriente e se mostra no Ocidente, saiu de Israel e se mostrou no Brasil de uma forma gloriosa, assim mostrou-se na nossa vida também, né? Claro. Assim será a vinda do Filho do Homem. Onde houver um cadáver, aí se ajuntarão os abutres. Vai ser terrível a grande tribulação. Os bichos vão comer as pessoas vivas, assim, ó. Vai ser uma coisa horrorosa. Imediatamente após a tribulação daqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará sua luz. As estrelas cairão do céu e os poderes celestes serão abalados. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as nações da terra se lamentarão e verão o Filho do Homem vindo nas nuvens com nuvens do céu com poder e grande glória. E ele enviará os seus anjos com grande som de trombeta. E estes reunirão seus eleitos, eu vou estar junto, dos quatro ventos, de uma outra extremidade dos céus. Aprendam a lição da figueira. Quando seus ramos se renovam e suas folhas começam a brotar, vocês sabem que o verão está próximo. Assim também, quando virem todas estas coisas, saibam que ele está próximo às portas. Eu lhes asseguro que não passará essa geração até que todas estas coisas aconteçam. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras jamais passarão. Quanto ao dia e à hora, ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, senão somente o Pai. Eu posso afirmar que ele volta hoje, amanhã, depois de amanhã, sim ou não? Não. Ninguém, nem mesmo ele. É uma ordem. Só Deus sabe quando vai acontecer. E ele vai dar ordem para o filho. Vai buscar a minha igreja. E temos que estar prontos. Uma coisa sabemos, que isso só vai acontecer depois que o evangelho do reino for pregado a todo mundo. Porque Deus é justo juiz. E ele é tão justo que quando chegar o tempo do trono branco, ele vai provar para cada pessoa que o desprezou, que ela de fato escolheu o lago de fogo, escolheu o inferno. Como foi nos dias de Noé? Meu Deus! Você sabe o que é Noé? Já avançado em dias. Eu não sei ao certo, acho que ele tinha 600 anos, né? Quem que sabe aqui? Quem que é? 600 foi? Quando ele começou a construir a arca? E ficou 100 anos construindo, não foi? 600 anos Deus fala para Noé. 600 anos de idade. Noé, construa uma arca. Ele levou 100 anos construindo a arca e ninguém acreditou. Zombaram dele, debocharam dele, chamaram ele de louco, de caduca. Mas ele obedeceu. Ele não entendeu. Igual a gente, às vezes a gente não entende. Mas o que a gente faz porque a gente não é louco? Obedece. Obedece a todas as bênçãos para o obediente e a todas as maldições para o desobediente. Noé obedeceu com 600 anos. Lá vai lá o vovô construir a arca. Construiu, 100 anos ele levou para construir. Construiu.
O próprio Deus trancou a porta da arca. Mas Deus era com ele e Deus provava isso para ele, igual Deus prova para a gente. Eu falo para meu pai, eu falo, pai, outro dia filmaram na acho que foi na Globo, não sei, apareceu meu pai lá, grandão, foi na Globo? Aí eu falei para ele, né, ê pai, Deus te honra de qualquer jeito, né? Não, fiquei maravilhada, porque Deus honra ele de uma forma que eu fico impressionada, cada coisa. Outro dia eu contei para vocês aqui que eu abri um chocolate, tinha um dinheirão no chocolate. Todo mundo ficou com vontade de comer chocolate, não foi? Deus honra, Deus não falha. Eu falho, você falha, mas Deus não. Quando Noé começou a agir em direção à obediência a Deus, você sabe o que Deus fez? Deus falou assim, um casal de cada animal vai lá ter com Noé. Ele não precisou ir atrás. Ele não foi catar bicho. Ele não foi catar os animais. Ele estava lá construindo a arca, obedecendo a Deus, todo mundo gritando, doido, varrido, caduca. E os animais chegaram de par para entrar na arca de Noé. É loucura para o mundo. E Jesus falou, como foi nos dias de Noé? Igualzinho. Quem que é a arca? Que a gente tem que estar dentro dela, que Jesus vai trancar a porta. Quem? A igreja! E eu não só estou dentro da igreja, estou no altar da igreja para a glória de Jesus, porque a glória é toda dele. Que privilégio nosso, Senhor, em nada merecido, competência nenhuma eu tenho para estar aqui, nenhum de nós, mas é pelo Espírito, e Ele é todo maravilhoso. Como nos dias de Noé, assim também será na vinda do Filho do Homem. Quem falou isso foi Jesus, sou eu não, simples. Aí ó, o bispo está ajudando, é Gênesis 7:6, anota aí para a sua... o seu estudo, Gênesis 7:6, Bispo Luiz está ajudando aqui para você marcar depois que Noé começou a construir a arca com 600 anos de idade. Obrigada, Bispo, muito bom. Bom, vamos lá, versículo 38, pois, Jesus prossegue dizendo, nos dias anteriores ao dilúvio, o povo vivia comendo e bebendo, casando-se e dando-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. A igreja de Jesus, o reino dos céus, é a arca. É a arca. E só os fiéis a Jesus Cristo serão salvos. Não basta estar fisicamente na igreja. O reino tem que estar dentro de você. O trono de rei no seu coração tem que ser Jesus. A busca incessante e insaciável da sua vida tem que ser Deus. Davi queria Deus acima de tudo. Isso me encanta. Não tinha trono, não tinha mulher, não tinha filho, não tinha nada que Davi queria mais do que Deus. Doido por Deus. E eu acho, que foi por esta causa, essa paixão ardente, é que Deus chamou ele de homem segundo o coração dele. É um mistério, né? Na minha opinião, na minha percepção bíblica, é por isso. Porque Davi queria Deus acima de tudo. Davi errava e falava, Deus, não me entrega na mão do inimigo, me puna do jeito que o Senhor quiser, eu confio. Davi fez de tudo para Deus não matar o filho dele. Na hora que matou, Davi se levantou e foi comer. Deus fez, eu confio. Eu pequei, eu mereci. Hoje, na graça, o salário do pecado continua sendo a morte. Mas para os que se arrependem do pecado, Jesus purifica dos pecados, porque tem redenção. Mas o estilo de vida hoje é mais difícil do que na época da lei. Porque hoje você tem o segundo Adão, o homem perfeito, Jesus, para você olhar e copiar. Tudo que você faz tem que pensar, Jesus faria isso. Porque ele não foi só 100% Deus. Aqui na terra ele foi 100% homem, ele passou tudo. Ele tem, a Bíblia diz que ele tem, maravilhoso, conhecimento de dores.
toda dor que você passou na vida, você pode imaginar, Jesus passou também. Tudo. Versículo 39. Até o dia que Noé entrou na arca, e eles nada perceberam. Quando a arca da salvação for tirada, o reino for colhido pelo rei, e o Espírito Santo for tirado, quem ficar não vai perceber. Olha que loucura, meu Deus. Eles vão acreditar no anticristo com o discurso da paz, da piedade, do não sei do quê. E ele vai fazer um acordo de paz por 7 anos. No meio do sétimo ano, no meio desses 7 anos, 3 anos e meio, ele vai romper esse acordo e vai mostrar as caras. E é nessa hora que Israel vai se converter, debaixo de muito sofrimento. Até que veio o dilúvio e os levou a todos. Assim acontecerá na vinda do Filho do Homem. 2 homens estarão no campo, um será levado e o outro deixado. Jesus segue aí o sermão escatológico, depois você pode ler tudo se você quiser, que vai ser bênção na sua vida, para você entender mais. Que ele vai dizendo, né? Vão estar pessoas trabalhando, um vai ser levado, o outro vai ficar. Porque a salvação é individual. Só que depois da salvação, tem mais. Tem o galardão. Outro dia a gente vai entrar nisso. Depois do inferno, tem mais. O lago de fogo. Que é a condenação eterna. Mateus 4, 16, 17. O que é que Jesus falou lá no início do Evangelho? Mateus 4, 16, 17. O povo que vivia nas trevas viu uma grande luz. Que luz é essa? Revelação. Sobre os que viviam na terra da sombra e da morte raiou uma luz. Daí em diante, Jesus começou a pregar: arrependam-se, pois é chegado o reino dos céus. É chegado. Está acontecendo. É chegado. Está chegando, está implantando, está sendo implantado. Implantado o reino dos céus na terra. Lembra, é paralelo. É o reino dos céus agindo e o reino das trevas agindo. Uma disparidade. Enquanto um vai para o lado, destino o céu, o outro vai para o outro lado, destino o lago de fogo. Jesus vai fazer o que com a igreja dele? As bodas do Cordeiro. E o anjo vai amarrar o diabo Lúcifer. Apocalipse 21 e 2. Temos lido isso todos esses dias. Vamos ler mais uma vez com... Lembrar aqui que o nosso apóstolo nos passou. Está acabando, viu, gente? Glória a Deus. Amém. Obrigada. Que privilégio estar aqui podendo aprender com o Espírito Santo junto com vocês. Ele é demais. Vi descer do céu um anjo que trazia na mão a chave. Vou provar para você que chave é essa. A chave do abismo e uma grande corrente. Que anjo é esse? O arcanjo Miguel. Trazendo que chave? A chave que Jesus tomou da morte e do inferno. E trazendo o quê? Uma grande corrente. Para que essa corrente? Para prender o diabo, para amarrar o bicho. Versículo 2. E prendeu o dragão, a antiga serpente que é o diabo, Satanás, e o acorrentou por 1000 anos. Repita comigo, Deus é Deus de mistérios. Nós lemos, agora eu vou dar um nó na sua cabeça, mas você vai entender, em nome de Jesus. Salmo 92. Que Deus é de eternidade a eternidade. E nós lemos no Salmo 92 que um dia para Deus é como 1000 anos. Você vai ficar esperando Jesus voltar? Não, você vai ter expectativa para essa glória maior. Mas você vai viver o extremo da glória do reino aqui na terra. Ocupar sua vida, sua mente, as obras de suas mãos, construindo um tremendo galardão. Porque o morrer para nós é lucro. O suicídio é uma tremenda de uma tolice, uma tremenda imbecilidade. Porque a pessoa... Olha o que o diabo faz na cabeça de uma pessoa que suicida.
Isso aqui é importante quando você estiver atendendo, ó. Pessoa pensa em suicídio, é o diabo martelando na cabeça dela. Já dominou, amarrou a mente dela. Vai convencendo ela do suicídio, vai convencendo, convencendo, convencendo. Porque quando você morrer, acaba seu sofrimento. Quando você morrer, acaba o seu sofrimento. Só que uma pessoa que se mata, ela não tem nem chance de arrependimento. Ela se mata pensando no quê? Vou acabar com o meu sofrimento. Grande engano, porque é aí que ela começa o sofrimento, e um sofrimento que não tem mais esperança. Suicídio manda para o inferno. O aborto é assassinato. Tem que tomar cuidado. Cuidado com essa costumização da Bíblia, porque isso aí, ó, é conversa distorcida do inferno. O reino é revelação. A gente pauta a nossa vida à luz da palavra. É paz e luz. Deus é vivo, Ele revela a sua palavra para cada tempo. Porque Deus tem dia, Deus tem data, lugar, hora. Uma pessoa viver um milagre na vida dela não garante salvação, não. Muita gente que vai vive um milagre, Jesus cura ela, liberta ela, e não vai ser salva. Tem que abrir a visão, tirar as escamas do mundo, da terra, e enxergar que é mais do que isso. É mais do que desejar a vida abundante, é desejar a vida eterna. É mais do que desejar reinar em vida, é reinar em vida e reinar na glória. Eu não abro mão de nada, de tudo que Deus tem para mim. O que que Deus tem para mim? Qual que é o máximo que Ele tem para mim? Eu quero é isso. É isso que nós temos que almejar. Eu não quero um ministério medíocre. Medíocre é médio. Todo mundo tem, o meu está lá no meio de todo mundo. Não. Muito menos miserável. Abaixo, né? Com meu Deus eu posso transpor muralhas. Com meu Deus eu caminho em lugares altos, altaneiramente, nos altos da terra. Asas como águia para voar, sem esquecer que eu sou um cordeiro que tem uma alma. Que chave é essa que Jesus tomou do diabo? Apocalipse 1:18. O que que Jesus diz dele? O que vive, fui morto, mas eis aqui estou vivo para todo sempre. Amém. E tenho as chaves da morte e do inferno. Apocalipse 1:18. E por que que Satanás é amarrado por 1000 anos? Como nós lemos lá em Apocalipse. Para se cumprir o que está aqui, Daniel. Esse aqui nós sabemos de cor, né? Daniel 12:1. Nós vamos voltar para Apocalipse? Deixa eu ler. Você também já sabe de cor, né? Naquela ocasião, Miguel, o grande príncipe que protege o seu povo, se levantará. E haverá um tempo de angústia tal como nunca houve desde o início das nações até então. Mas naquela ocasião, o seu povo, todo aquele cujo nome está escrito no livro, será liberto. Multidões que dormem no pó da terra acordarão. Uns para a vida eterna. Todo mundo que morreu vai ressuscitar. Uns para a vida eterna. Outros para a vergonha, para o desprezo eterno. Quem morre sem salvação fica totalmente sem Deus. Aqueles que são sábios reluzirão como o brilho do céu, e aqueles que conduzem muitos à justiça serão como as estrelas para todo sempre. Isso aqui está falando de nós.
Anota aí para você marcar depois, Apocalipse 12, do 1 ao 3. Aqueles que são sábios reluzirão como brilho no céu, e aqueles que conduzem muitos à justiça serão como as estrelas para todo o sempre. Jesus reina com a sua igreja, e a revelação mostra as bodas do Cordeiro. Apocalipse 20, do 6 ao 15, para encerrar. Última leitura. Deus condena ao sofrimento aqueles que desprezam Ele. Ah, apóstola, mas Deus, Ele é todo amor. Verdade? Mas Ele é todo justo. Ele ama tanto as pessoas que Ele envia a mim, a você, os embaixadores do reino, a comitiva do rei, para pregar o reino dos céus, levar as boas novas do reino que já chegou para os que estão perdidos, para os que estão no vale da sombra da morte, assentados na escuridão, nas trevas, em densas trevas. Esse é o amor demonstrado de Deus através de nós e nós através do Espírito Santo, porque o maior amor foi a obra da cruz. Tudo se resume, o amor de Deus se resume em João 3,16. Ele amou o mundo de tal maneira que enviou Jesus. Para quem crer em Jesus ser salvo, não é para todo mundo. Não é para viver uma vida bagunçada. É para quem crê. E quem crê, inclina sua vida nesta condição, nos princípios e valores do reino dos céus. Quem que criou os princípios e valores do reino dos céus? O dono do reino dos céus, Jesus, o fundador da igreja, Jesus. Apocalipse 26 ao 15, para encerrar. Bem-aventurado e santo aquele que tem parte na primeira ressurreição, ou seja, os salvos, os primeiros salvos, né? Os que não vão estar aqui na grande tribulação. Sobre estes não tem poder a segunda morte. Qual que é a segunda morte? A morte eterna, do lago de fogo. Mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com Ele 1000 anos. E acabando-se os 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão. E sairá e enganará as nações que estão sobre os 4 cantos da terra, Gog e Magog, cujo número é como a areia do mar, para as ajuntar em batalha. E subiram sobre a largura da terra e cercaram o arraial dos santos e a cidade amada. Mas desceu fogo do céu e os devorou. E o diabo, estou no versículo 10, que os enganava, foi lançado no lago de fogo e enxofre. Esse é o final, o destino do diabo é esse. Onde está a besta e o falso profeta? Observe que também é o trio, né? a trindade do diabo, né? O tridente do diabo, que é o diabo, Satanás, anticristo, o dragão, o falso profeta e a besta. O que é o tridente do diabo? O dragão, a besta e o falso profeta. Ok? O diabo imita Deus, não esqueça disso, para tentar enganar. O diabo que os enganava foi lançado no lago de fogo de enxofre, onde está também a besta e o falso profeta. Diabo, besta e falso profeta. E de dia e de noite serão atormentados para todo sempre. O inferno, o lago de fogo, foi criado para o diabo e seus anjos, mas se estendeu ao homem por causa da maldade que corrompeu. E vi um grande trono branco, e o que estava sentado sobre ele, de cuja presença fugiu a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante do trono, e abriram-se os livros, os, plural, livros. É o livro da vida e o livro das obras. O livro da vida e o livro das
obras. E abriu-se outro livro, que é o da vida. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas obras. O julgamento será pelas obras. A Bíblia diz que um tio nosso aqui na terra, nós vamos prestar conta. Se houve arrependimento daquele pecado, houve perdão, está lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Mas se a pessoa morrer sem se arrepender, ela vai pagar. É coisa séria, é muito grave. Então tudo prestaremos conta. Tudo que nós fazemos, pensamos, Deus sonda os nossos pensamentos, nossos corações. Ele sonda a intenção, a motivação do coração. Tudo isso nós vamos prestar conta diante de Deus. Tudo isso vai pesar nas obras. Eu posso fazer uma coisa maravilhosa, uma coisa maravilhosa, com a pior das intenções. Você pode olhar e falar assim, lindo apóstola, não, glória a Deus. Mas Deus está vendo o meu coração e diante dele eu vou pagar a intenção que me levou àquela atitude. Diante de Deus eu não vou pagar o ato, mas o que me levou àquilo, a intenção, o que eu vou ganhar com isso? Porque Deus confere intenção e motivação do coração. Ele não vê como o homem vê. Ele vê o coração. Por isso que só permanece no altar dessa obra quem é sincero, verdadeiro, quem tem a vida derramada no altar, quem sacrifica, quem vive o que prega, quem vive o que canta, quem é discípulo apostólico. Sacrifica, dá vida pela obra. Pastor de verdade. Porque Deus não deixa permanecer. Ele vê o coração, as intenções que te levou àquilo. Versículo 12. E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante do trono. Abriu-se os livros e abriu-se o outro livro, que é o da vida. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros. Está sendo escrito tudo que a gente está fazendo. Segundo as suas obras, e deu o mar os mortos que nele havia. Ou seja, na época do dilúvio, todos que morreram, o mar vai devolver os seus mortos. Os indigentes, aqueles que morrem e não têm sepultura, não têm lápide, tudo isso o mar vai devolver. E a morte, quando você lê Apocalipse, você vai ver que a morte, ela vem assentada num cavalo amarelo. E ela atua e arrasta atrás do cavalo o Hades. Por quê? A morte capta a alma e joga no Hades. Capta a alma e joga no Hades. O espírito da morte. Ele vem assentado no cavalo amarelo. E o inferno deram os mortos que neles havia. O inferno também vai ter que devolver. A morte tem que devolver as mortes, o inferno tem que devolver as mortes, tudo isso para o grande julgamento, juízo final do trono branco. E foram julgados cada um segundo as suas obras. E a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo. Esta é a segunda morte. E aquele que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo. Meu nome está no livro da vida. Seu nome está no livro da vida? Você tem obras para um galardão? Se Jesus pedir sua alma, porque a Bíblia diz que ele pode fazer isso a qualquer momento. Não precisa ver um Apocalipse, não. Se ele pedir sua alma agora, o que, que te espera lá no céu? Sua chance é aqui. Que tanto de obra que você está fazendo para desfrutar lá na eternidade? Lembre-se, você pode ter tudo aqui. Mas aqui é como um grão de areia diante da imensidão das areias, das praias do oceano. É a obra que você está fazendo aqui que vai te dar a coroa de glória, vai te dar galardão. Jesus pode pedir sua alma a qualquer momento. Você tem que estar pronto e com obras para apresentar. E aí vem, depois de tudo isso que nós estudamos, vem o sofrimento eterno para os condenados no lago de fogo. E a honra, a glória eterna com Jesus reinando com ele na eternidade. E depois que findasse o milênio, depois do grande trono branco, aí vem a nova Jerusalém, que desce do céu com os seus santos
E então nós reinaremos com Jesus e não haverá um lugar de santuário, porque toda a cidade que desce do céu terá o trono de Deus, o trono de Jesus, e nós estaremos ali habitando com eles. Levantai-vos, vamos orar. Eu sei que você tem muito a agradecer, eu também tenho. É muito lindo isso. Nosso destino é muito emocionante, é muito lindo. É muito forte, é muito intenso. A vida é muito linda, é muito intensa. Você tem oxigênio para agradecer, saúde para agradecer, vida para agradecer, sofrimento até aqui para agradecer, lutas para agradecer, vitórias várias para agradecer. E o que o apóstolo tem nos ensinado a orar, né? A saudade do futuro. Ah, que saudade do futuro, porque é um estrondo que nos espera no futuro. Levante suas mãos, feche seus olhos. Eu vou te dar um momento para você fazer sua oração, para você digerir tudo isso. Você, sua igreja, todo mundo que você teve a oportunidade de falar do reino dos céus. Ah, que delícia abrir minha boca e falar o que eu tenho que falar. Ter uma cara só. O Espírito do Soberano Senhor está sobre mim. Porque o Senhor ungiu-me a levar boas notícias aos pobres. Enviou-me para cuidar dos que estão com o coração quebrantado. Anunciar liberdade aos cativos. E libertação das trevas aos prisioneiros. Para proclamar o ano aceitável do Senhor. E o dia da vingança do nosso Deus. Para consolar todos os que andam tristes e dar a todos os que choram em Sião uma bela coroa em vez de cinzas, óleo de alegria em vez de pranto e um manto de louvor em vez de espírito abatido. Eles serão chamados carvalhos de justiça, plantio do Senhor, para a manifestação da sua glória. A prova que eu te dou é que a comitiva do rei na terra já chegou. Terremotos, guerras e dor, doenças que se espalham, crianças abandonadas,
você não pode desprezar. Será que você não sentiu que os céus irão se fechar antes do grande final? Glória a Deus! Aleluia!